As KPNX integram todas as funcionalidades eh, que podemos pensar para um edifício. Evidentemente há aquelas óbvias que pensamos sempre: o AVAC, a iluminação, etc. Mas cada vez mais, eh, dos elevadores às centrais de segurança, às centrais meteorológicas ou qualquer outra coisa em que queiram pensar, seguramente haverá algum fabricante ou algum sistema. De integração uh, no edifício uh, com um controlo do KPNX. Uh, é, portanto, uh, essa uh, uma das grandes palavras-chave do KPNX. Trata-se de uma solução uh, integrada. E essa solução integrada, uh, enfim. Uh, Permite-nos, de uma forma relativamente simples, ter a possibilidade de gerir quer os aspectos relacionados com a eficiência energética, visto que estes, esta, esta integração eh, permite uma utilização inteligente dos, dos, das, das várias funcionalidades, e, portanto, isto permite ganhos em termos eh, energéticos, mas permite, simultaneamente, uma outra coisa muito importante, que é a flexibilidade. É um sistema extremamente flexível e que, portanto, se pode ir adaptando, pode ir crescendo ao longo do tempo e ao longo das necessidades que o edifício ou que o seu utilizador possa ter. Por outro lado, o KPNX proporciona conforto, cada vez mais conforto, uma vez que tem a possibilidade de permitir um conjunto de funcionalidades adaptadas e personalizadas a cada um dos utilizadores e tem agora também uh, uh, uma, uma dimensão de, de segurança que não é uh, despicianda, muito pelo contrário é cada vez mais necessária de modo que uh, o KPNX permite conexão permite flexibilidade permite gestão e controlo uh, integrado uh, de forma de completamente integrada e de tal forma integrada que, inclusivamente, hoje em dia, o protocolo KPNX comunica não só com outros protocolos técnicos, mas também com outros protocolos ou softwares, se quiserem, de gestão de outra natureza, enfim, programas de gestão de recursos humanos, programas de gestão hoteleira, por exemplo, tem a possibilidade de comunicar, portanto, com o exterior. Uh, e uh, uh, representa cada vez mais uma garantia de segurança para a rede. Em termos de eficiência energética, que é um dos parâmetros fundamentais que o KPNX ofere oferece aos, aos, às suas soluções, uh, temos aqui um, um pequeno quadro em que dá alguma ideia daquilo que são. As, as poupanças em termos de eficiência energética relacionadas com algumas das funções principais e típicas de qualquer eh, edifício. E, portanto, isto contribui, evidentemente, para edifícios e para cidades bastante mais sustentáveis. Eu costumo, por vezes, dizer, simplificando, que o KPNX está e está cada vez mais para a domótica como o Android está para os smartphones, isto é. Trata-se de uma linguagem que cada vez comunica não só com mais equipamentos e com mais e diferentes tipos de equipamentos, de diferentes fabricantes. É um sistema multifabricante e aberto, e, portanto, nesse sentido é que faço a comparação com o sistema Android, suavemente conhecido. Mas, para além disso, tem vindo a crescer a sua capacidade justamente de comunicar e de se integrar. Com outros sistemas de informação e de comunicação. Em Portugal, a associação KPNX justamente existe para promover o protocolo, para dar a conhecer o protocolo KPNX, para dar a conhecer, inclusivamente, as soluções técnicas que vão surgindo no mercado, que se têm vindo a sofisticar, como é natural, e, enfim, temos um conjunto de associados e de parceiros que enfim dão corpo a esta a esta associação KPNX em Portugal. Para vos referir muito rapidamente, enfim, a composição dos, dos órgãos sociais. A direção é presidida pela Schneider Electric e designadamente pela Engenheiro Fernando Ferreira, aqui presente hoje neste painel. A vice-presidência temos a ABB, temos ainda como vogais a Jung, a Hager e a Sizinte. Isto em termos de direção. A Presidência da Assembleia Geral é da Morgada e Companhia e a Presidência do Conselho Fiscal da BEG. Isto para vos dar uma ideia daquilo que são, o, o, no fundo, os envolvimentos de, de grandes players do mercado e de players de menor dimensão na Associação Knx. E como vos referi, nós essencialmente promovemos a norma KNX, o protocolo KNX. Não prestamos serviços, não vendemos coisa nenhuma, a não ser eventualmente ideias, e essa ideia é a do KPNX e as suas capacidades. E isso mesmo está ilustrado neste slide. Portanto, basicamente as nossas atividades, de um modo ou de outro, são sempre reconduzidas a diferentes utilizador deste tipo de soluções, mas também cada vez mais junto dos públicos externos a esta comunidade dentro do mercado da construção na arquitetura, no fundo nos prescritores das, das soluções mas também e ainda junto dos próprios promotores e utilizadores dos edifícios. Aliás estamos cada vez mais convencidos e o passado recente anos dado razão, que efetivamente, quanto mais tivermos sucesso a divulgar o KPNX junto dos utilizadores finais dos edifícios ou dos seus proprietários, mais o KPNX crescerá, visto que eles, mais do que ninguém, são os principais interessados nas capacidades e em tudo aquilo que o KPNX tem para oferecer. Muito brevemente, o que é que temos vindo a fazer? Por exemplo, ao nível das conferências, a última foi sobre mobilidade elétrica, um tema relativamente ao qual, enfim, obviamente que o KPNX tem coisas a dizer e tem contribuições e muitas a oferecer. Já fizemos também conferências sobre segurança de redes inteligentes e sobre cibersegurança, aliás, uma delas muito recentemente. Já fizemos conferências sobre o KPNX e o BIM, enfim, um, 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 um sistema de, de, de projeto e de gestão de projeto que em Portugal está talvez um pouco atrasado relativamente aos seus parceiros europeus e onde há imensas dúvidas e, portanto, também aí o KPNX tem procurado oferecer alguns contributos para, para uma evolução mais rápida. Sobre transformação digital, sobre os desafios da iluminação. Sobre a cidade, as cidades e a internet das coisas. Evidentemente que a internet das coisas é um tema é, para nós bastante importante. Uma outra atividade muito significativa que gostava aqui de destacar, até porque tem uns dias que é, decorreu a cerimónia de entrega dos Prémios KPNX 2019, são justamente os Prémios KPNX Portugal. É, foram entregues é, os Prémios no passado dia 25 de outubro na, na FIL. No âmbito da Decor Hotel, feira em que participamos, e este, estes prémios KPNX têm três categorias: a categoria de integrador, a categoria de projeto e a categoria geral de KPNX. Este ano concorreram 18 projetos, foi a segunda edição dos prémios KPNX, e efetivamente estes 18 projetos proporcionaram 43 candidaturas, uma vez que. Como uh, verificam, são uh, três as categorias destes prémios. Uh, só para terem uma ideia, a primeira edição em 2018 teve 27 candidaturas. Este ano houve 43 candidaturas, e, portanto, uh, há um claríssimo interesse por parte do mercado nesta forma de divulgar as melhores soluções e as melhores práticas que estão a ser desenvolvidas no mercado com a utilização de soluções KPNX. Menciono-vos aqui muito rapidamente porque eh, estas coisas devem ter rostos, devem ter nomes, e os prémios eh, de 2019 foram atribuídos, os principais prémios, a dois eh, hotéis e a um hospital. De salientar eh, que, eh, entre estas candidaturas eh, que aconteceram, estas 43 candidaturas e estes projetos, tivemos projetos eh, pequeninos, pequeninos. Eh, Projetos grandes, muito grandes. Tivemos projetos de todo o tipo de perfis de edifícios, edifícios industriais, um campo desportivo, escolas, escritórios, habitação, quer individual, quer em condomínio. Tivemos hotéis, tivemos dois hospitais. Ou seja, isto para vos dar uma ideia de que não há tabus o KPNX chega, efetivamente, a qualquer tipo de edifício, independentemente da sua dimensão e independentemente do tipo de edifício de que estamos a falar. Quero realmente destacar o prémio KPNX eh, 2019, que foi entregue ao Hotel Porto Bay Flores, eh, no Porto, e neste, nesta categoria foi ainda distinguida uma atividade exclusivamente de serviços de formação em KPNX, Desenvolvida pela ATEC, que até hoje formou 311 partners KPNX. É, de facto, um trabalho notável. Menos visível, porventura, mas notável. Gostaria também de vos destacar o prémio KPNX Projeto, por várias razões: primeiro, porque é um hospital, depois, porque é um hospital novo, depois, porque é um hospital nos Açores, e, de facto, é um projeto muito, muito, muito interessante. Nesta categoria, destacar ainda uma menção honrosa atribuída ao projeto Home Zero, da Dream Domos, um projeto, no fundo, de, simultaneamente de investigação e de, uh, e de sensibilização do mercado para os edifícios uh, NESEB, portanto, ou seja, edifícios capazes de emissões muito próximas de zero. Gostaria ainda de destacar, finalmente, nesta, nesta área o prémio KPNX Integrador, que foi entregue ao bairro Alto Hotel, em Lisboa, e desenvolvido pela Domotica Solutions. Gostaria de salientar, obviamente não foi o único projeto, mas é um projeto muito significativo, em que se tratou de uma renovação do hotel. Portanto, o hotel não tinha soluções KPNX. O hotel esteve fechado, foi remodelado e reabriu recentemente com uma solução sofisticada em termos de KPNX. A menção honrosa enfim, foi atribuída a um projeto da, da, da DINEFER, que é uma empresa ligada à, à, à indústria automóvel e, portanto, também na indústria há projetos KPNX. Eu peço desculpa por estar a demorar algum tempo nesta questão dos prémios KPNX, mas uh, não escondo o enorme orgulho que tenho e que a KPNX tem nestes projetos e nos projetos que têm uh, surgido. E, portanto, daí alguma insistência <laughs> nesta, nesta, nesta parte. Bom, mas encerrados enfim, estes, esta área dos prémios e das atividades da KPNX. Que enfim, que era o tema que aqui nos trazia. Nós temos pela frente um conjunto de grandes desafios, desafios esses com que somos confrontados praticamente todos os dias. Todos os dias as notícias nos trazem algo sobre esses desafios. São as alterações climáticas. É enfim, o aumento do nível médio das águas do mar, é o aumento da população, é a alimentação para essa população que tem vindo em crescendo, mas entre esses inúmeros desafios que a humanidade tem pela frente, um deles é também o desafio tecnológico. E a velocidade a que esse desafio tecnológico, ou essa transformação tecnológica, está a ocorrer. E, para vos dar uma, uma, uma ideia exatamente dessa rapidez e dessa dinâmica, trago aqui um estudo que é um estudo modesto e prudente eh, da Statista, eh, relativamente à evolução da internet das coisas nos próximos anos. E este, este estudo, esta projeção desta entidade eh, credível, é modesto porque para 2025 eh, prevê 75 bilhões de equipamentos ligados pela internet, de que apenas uma pequena minoria serão eh, telemóveis. E esta estatística é prudente porque eu conheço estatísticas que vão até aos 90 mil, aos, aos, aos 90 bilhões e até mais. De possibilidades de conexão uh, que teremos em 2025. 2025 é, basicamente, daqui a cinco anos, portanto. Uh, uh, ou seja, vejam a velocidade em é que tudo isto está a crescer. E, portanto, uma das palavras-chave da transformação digital, do nosso ponto de vista, é claramente a conecti conectividade. A conectividade é essencial. Um outro aspecto Paradigmático que se modificou é o de que cada vez mais as pessoas, além de serem mais, além de, enfim, de terem crescido uh, intelectualmente e, e em termos de exigência, é a questão do serviço. As pessoas querem cada vez mais serviço. E, enfim, o slide que aliás ilustra aqui o, o serviço é exatamente a nossa o slide da nossa última uh, conferência sobre mobilidade elétrica, e, portanto, e uh, são coisas que estão muito ligadas uh, às duas temáticas, de facto as pessoas hoje em dia querem beneficiar de um serviço, de uma utilização cada vez mais do que ter a propriedade uh, uh, e, portanto, todas as responsabilidades inerentes ao que quer que seja. Isto é válido para os automóveis, é válido eventualmente até cada vez mais também para edifícios. Um terceiro parâmetro muito importante já eh, era, sempre foi um bocadinho, eh, a partir pelo menos do choque petrolífero de 1973, que as questões de eficiência energética vieram para a agenda. É também bom termos sempre presente que muitas das grandes discussões filosóficas que temos hoje, na verdade, são bastante antigas, não começaram o ano passado, nem há cinco anos. O da eficiência energética é um desses temas, mas evidentemente que ele, nos últimos anos, por razões várias e que todos conhecem, é cada vez mais atual. E, portanto, a eficiência energética é também um tema central da transformação digital a que estamos a assistir. E, finalmente, o tema do controlo. À medida que tudo isto cresce, que a complexidade dos edifícios das cidades se desenvolve, evidentemente que a capacidade e a necessidade de controlo de tudo isto e de controlo uh, executível, de controlo inteligível, uh, é cada vez maior. E, portanto, uh, a possibilidade de integração uh, é cada vez maior para que possamos ter uh, sistemas que funcionem de forma não só inteligente, mas coerente e que se mantenham e que se atualizem com uh, as necessidades. E, portanto, o futuro, em termos de transformação digital, ou sobre este tema genérico da transformação digital, estará cada vez mais centrado, do nosso ponto de vista, em quatro uh, realidades: a conectividade, o serviço, e ao falarmos de serviço, entenda-se também conforto, conforto e serviço, serviço e conforto são, no fundo, a face, ou as duas faces de uma mesma moeda, a eficiência energética e o controlo, a capacidade de controlo, evidentemente em parte eh, pré-definida, ajustável, mas sempre com algum controlo eh, do próprio eh, dono. É que se soma ainda o tema da segurança. A segurança, eh, a segurança associada a estas, a estes quatro. Uh, itens, estes quatro vetores, se quiserem, que acabei de vos referir, a conectividade, o serviço, a eficiência energética e o controlo, uh, são uh, absolutamente essenciais uh, desde que haja segurança. E a segurança será o grande garante de que, efetivamente, estes parâmetros uh, ou estes vetores se desenvolvem com sucesso. Só para vos dar uma ideia do quão isto é importante, este parâmetro da segurança, os Estados Unidos, em termos de, de, de estratégia de defesa, estão absolutamente convencidos, e há enormes estudos, estão aliás a desenvolver, enfim, até tecnologicamente, soluções. Há um ataque feito à rede elétrica dos Estados Unidos. E isto, efetivamente, não é paranoia. Sabe-se, por exemplo, que quando houve o ataque à Crimeia eh, na Ucrânia, recentemente, por parte da, da Rússia, eh, ocorreram, não foi muito divulgado, mas ocorreram, efetivamente, ataques prévios à rede elétrica das zonas que vieram a ser eh, objeto da intervenção eh, militar. Evidentemente, todos temos a noção que redes de comunicação. E redes elétricas são, no fundo, um pouco as veias do nosso sistema atual. E, portanto, o tema da segurança é e deve ser tido em séria conta e progressivamente mais e mais. Bom, foram apenas algumas pistas que vos quis aqui deixar. Espero que a discussão possa ser um pouco mais viva. Pelo que estou a ver, não, não consegui adormecer ninguém, já não é mau. Para esta, primeira, para esta primeira intervenção, e eh, com isto eh, muito vos agradeço. Muito obrigado. Obrigado, Dr. Rui, pela excelente apresentação. Acho que há aqui pelo menos seis temas eh, que estão aqui sucintos no último slide, que subjetivamente vão ser debatidos ao longo do dia, Uh, nesta transformação. Uh, passamos agora para o segundo orador da manhã, em representação da Ordem dos Engenheiros, o Engenheiro Francisco Pombas, com a temática Sistemas de Gestão Técnica em Edifícios, Novas Tendências. Uh, o Engenheiro Francisco Pombas é uma pessoa muito conhecida no mercado. Da, e da, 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 da internet das coisas, do IoT. Isto é, o, no fundo, o grande enquadramento, quer mediático, quer político, neste momento. Portanto, nunca se falou tanto de alterações climáticas e da questão da neutralidade carbónica, como agora. Todas as conferências sobre ambiente incidem sobre isto. Isto é o objetivo que temos para 2050, Portanto, quer do ponto de vista global planetário, quer do ponto de vista do nosso Governo, o, o nosso objetivo é sermos neutros do ponto de vista de carbono em 2050, ou seja, que as emissões que vamos lançar na atmosfera sejam compensadas pelos sumidores. Isto é um desafio interessante, e há, eh, digamos, um drive claramente político nesta área. Eh, há um, nunca se falou tanto de alterações climáticas como nas últimas eleições legislativas, todos nós temos essa noção, há rábolas eh, sobre esse tema. Em cada dois assuntos, um deles era alterações climáticas, mas isto transparece em alguns, em alguns digamos, roteiros, que eu gostava de, de, de ressaltar aqui nesta apresentação. Isto é mais ou menos, isto é extraído do roteiro para a neutralidade carbónica de 2050, é um programa do, do, do Governo Português, em que todos os setores de atividade económica têm o seu contributo. Uh, Desde a agricultura até uh, aos transportes, uh, claramente a, a questão da, das indústrias da energia são fundamentais nisto. Uh, não é claramente o fórum para se falar nisso, mas eu, numas apresentações mais longas que faço sobre isto, uh, mostro que nós, nessa área, somos líderes mundiais, somos um case study mundial. Nós tivemos já vários períodos de, de vários dias em que toda a nossa energia teve origem em fontes renováveis, portanto, em produzimos 140% da energia necessária e desses 140%, 100% eram fontes renováveis, portanto isso é um case study. Os esforços que vão ser pedidos aos vários setores de atividade são distintos e, e, portanto, os edifícios estão aqui como um contributo determinante. Já vamos ver que no roteiro mais detalhado até 2030 isso é muito, é muito ressalvado. A questão da própria, dos próprios sumidouros, se repararem, nós temos neste momento um objetivo, desde 2050, temos a nossa floresta consiga contribuir com um sumidor de 9 a 12 megatoneladas de CO2 para compensar os 9 a 15 emissões. Portanto, a neutralidade é obtida não só do ponto de vista de diminuir as emissões, como também do ponto de vista de aumentar, digamos, os sumidores. Isto é, o roteiro já digamos, para de, de, de 2050. O, o, este roteiro tem, tem, tá, tá, tem uma, certa, uma certa abordagem com piada. Há algumas indústrias em que Portugal quer ser, digamos, estar no Plutão, e há outras indústrias, outros setores, em que Portugal se propõe ser líder do Plutão. No caso das indústrias da, da energia, claramente, o nosso objetivo é ser líder do Plutão, Uh, todos estes encerramentos das centrais a, a, a carvão, etc. Vão nesse sentido uh, uh, rapidamente de sermos líderes, já somos estou convencido que já somos, no setor dos edifícios e dos serviços também vamos ser, o objetivo é sermos líderes do Plutão. E ao sermos um líderes do portão quer dizer isto, nós o, o, o roteiro para a neutralidade carbónica 2050 aponta que nós antes do final da década de 40 os nossos edifícios sejam neutros do ponto de vista de carbono. O que é um projeto muito ambicioso e, e digamos e bastante exigente, quer do ponto de vista tecnológico, quer do ponto de vista da formação dos recursos humanos para permitir por isto a funcionar. Isto são já detalhes, não vou perder muito tempo com isto, e são já detalhes do plano estratégico para 2030, ou seja, até 2030, o que é, para atingir o objetivo 2050, vão ser criados planos estratégicos de décadas, portanto, esta é a década 2020-2030, depois será criado o 2030-40 e 40-50. Se forem ver o roteiro, há coisas muito interessantes, nomeadamente, por exemplo, do ponto de vista dos transportes, que é, digamos, o grande elefante, na sala neste momento há, há projetos muito aliciantes do, do ponto de vista da eletrificação, de até transportes de mercadorias em caminhões, etc como já há outros projetos no estrangeiro com pantógrafos, em que os caminhões são alimentados eletricamente, não por baterias, mas por pantógrafos, há, é muito interessante o grau de ambição destes roteiros no que diz respeito aos, aos edifícios nós estamos, peço desculpa nós estamos claramente ali naquela, naquela faixa da eficiência energética, portanto, até 2030, isto são sempre valores comparados a 2005, portanto, nós vamos crescer, vamos melhorar 35% aqui. Isto já são linhas de atuação onde os edifícios estão muito presentes. Portanto, no ponto de vista da eficiência energética, se virem ali o segundo objetivo à vossa uh, esquerda, então questão, aparece a questão dos edifícios de energia quase nula. E, e também a, a questão das utilizações racionais, a questão do, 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 da, da, da capacitação dos profissionais, tudo isto, uma coisa muito importante que é promover a renovação energética dos edifícios e das infraestruturas da administração pública, portanto o Estado como grande exemplo, de, digamos, da eficiência energética nos edifícios, são digamos Uh, linhas orientadoras. Depois, aqui temos o grande detalhe, mais uma vez, se verificarem, aparece aqui N, N digamos, referências à questão dos edifícios, O cá está como grande como grande título deste capítulo: Promover a renovação energética do parque imobiliário e os edifícios NZ. E, portanto, há um, um objetivo para 2030 de promover todas estas ações uh, no sentido que. Que os nossos edifícios sejam mais eficientes e, digamos, o, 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 o essencial é garantir a neutralidade carbónica nos edifícios até ao final da década de 40. O que é que é isto? Algum enquadramento legal? Esta é a norma europeia que classifica os edifícios no ponto de vista do seu sistema de gestão técnica, ou seja, existe atualmente uma norma que é a 15232, já vou, já vou uh, recentrar este tema uh, mais adiante. Portanto, esta norma é, não classifica os edifícios, classifica os sistemas de gestão técnicas dos edifícios, é a norma que está à vossa esquerda, ali naquele, naquela, naquele pilar rosa. Portanto, é um, um, uma, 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 uma norma europeia que, em Portugal, portanto, é obrigatória um, para, uh, depois já falo, para todos os edifícios com mais de 250 kW de potência térmica. Portanto, o nosso regulamento obriga a que esta norma seja aplicada, e já vou dizer como, para todos os edifícios cuja sua potência térmica, no âmbito do, do RECS, seja superior a 250 kW de potência térmica. Para novos edifícios e grandes remodelações. Portanto, isto não se aplica só a edifícios novos. Um hotel que seja remodelado e que essa remodelação seja o abrigo do nosso regulamento, considerada como uma grande renovação, uma grande reabilitação, tem que Adotar esta norma EN15232. Neste momento, está em fase de transposição para a nossa legislação a Diretiva Comunitária, digamos, sobre aquilo que, sobre a questão do, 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 dos edifícios e da, da questão da, da, da eficiência energética dos edifícios, é a Diretiva 844 2018. Tem que ser transposta, penso que até ao final de maio de 2020. Portanto, há, Pessoas a trabalhar nisto, já houve uma, uma, uma consulta pública sobre este tema. Aqui eu quero ressalvar que esta diretiva comunitária apresenta-nos pela primeira vez um passo seguinte face à norma que eu falei atrás. Ou seja, a diretiva comunitária propõe isto é uma proposta, não é, não é de transposição obrigatória propõe aos Estados-membros que adotem este indicador. Este indicador é um indicador que em inglês se chama Smart Readiness Indicator, SRI. Em português a tradução não é muito feliz, mas é o um indicador que diz da aptidão dos edifícios para as novas tecnologias. No fundo, o que se pretende com este indicador é dizer que o seu sistema de controle, o seu sistema de, digamos, automação dos edifícios, quer habitacionais, quer edifícios de serviços, está ou não adaptado a esta nova realidade. Portanto, com três grandes vetores: adaptação à, à, digamos, à, à, às, às reais necessidades dos seus ocupantes, facilidade na manutenção e na exploração do próprio edifício e adaptação e resposta rápida às necessidades da rede e à situação da rede. Portanto, temos aqui claramente uma questão relacionada com os ocupantes do edifício, temos uma questão relacionada com a condução do próprio edifício e temos outra questão relacionada com. A, digamos, a, as redes associadas ao próprio edifício e a produção de energia elétrica do, do edifício. Este indicador eu proponho, tenho feito nos vários fóruns onde sou convidado tenho feito alguma pressão para que seja transposto para a nossa legislação. Não é transposição obrigatória, mas acho que isto é uma maior valia muito interessante para a visibilidade dos sistemas de controle e para, e para a adequação dos sistemas de controle aos desafios que, nomeadamente esta questão das smart grids, das redes elétricas inteligentes nos vão nos vão colocar. Muito rapidamente e sem perder mais que 10 segundos com isto, este indicador o que vai é interpenetrar domínios, que são domínios tradicionais, aquecimento, arrefecimento, águas quentes sanitárias, ventilação e iluminação, o próprio envolvente do edifício, com novos domínios, nomeadamente a geração on-site de energia elétrica, a resposta às necessidades, o carregamento de veículos elétricos e a monitorização e controle. Portanto, aqueles são os domínios que a norma 15232 hoje aborda, até mais ou menos ali à iluminação. Da iluminação para cá, são novos domínios que os nossos edifícios vão ter que estar preparados para uh, gerir e esses, a qualidade daqueles domínios vai impactar nestes critérios. E estão aqui critérios que nada têm a ver com energia, nomeadamente saúde e bem-estar, uh, uh, digamos, uh, conforto, etc. Isto é o nosso core hoje em dia. Quando se fala de gestão técnica de edifícios, quando se fala de automação e controle, o que se fala são, destas, são destas, deste ecossistema: aquecimento, arrefecimento, iluminação. Aquilo que eu falei como o lado esquerdo daqueles, daqueles critérios, mas depois há um sem número de instalações. Um slide parecido com algo que vimos na apresentação do KPNX: estão a aparecer. Digamos, externos ou core dos sistemas de gestão técnica de edifícios, como nós o conhecemos há 30 anos para cá, estão a aparecer serviços, estão a aparecer instalações, estão a aparecer eh, quase sites de internet, digamos assim, que nos permitem injetar e transmitir informação para esses sistemas. Isto é o um novo desafio dos, dos edifícios, é o um novo desafio para os players nesta área. Vou-vos mostrar à frente uns slides em que isto é determinante. Nós temos de nos posicionar aqui. Há aqui N, N digamos, situações que poderiam ser discutidas. Eu peço-vos só que imaginem se a vossa tarifa de eletricidade for gerida de 15 em 15 minutos, ou for alterada de 15 em 15 minutos. Imaginem que a vossa tarifa elétrica, em vez de ser com quatro, digamos, escalões, como é igual atualmente, cheia, vazio, super vazio e ponta, se fosse de 15 em 15 minutos mudar a tarifa. Imaginem. O desafio que isto é lançado para um edifício que sequer eficiente do ponto de vista energético, mas também eficiente do ponto de vista do, do custo. Tudo isto vai, vai estar, digamos, em cima da mesa até ao final da década 30, eu diria, até 2025, como vimos no slide da bocadinho. Isto, como é evidente, vamos ter redes de dados, e vamos, isto é a nossa legislação que neste momento. As nossas normas incidem sobre o CORA, mas há muito mais que nós temos que discutir. Só de uma questão estatística que vai ser interessante mais à frente no meu último slide, ou no meu penúltimo slide, da assistência. Quem é que tem conhecimento, não é? Já ouviu falar? Quem é que tem conhecimento ou já trabalhou com pelo menos três destes protocolos? Peço para levantar o braço. Três destes protocolos. Uma pessoa, duas. Não há mais ninguém? Nem na plateia? Ferreira, por favor. Ok, sim senhora. Portanto, isto são os protocolos que hoje em dia são standard nos sistemas de gestão técnica. Portanto, o paradigma da, da década de 90, que era selecionar um protocolo que todos vamos usar, caiu pela base. Esse, isto é uma torre de babela autêntica. Portanto, na década de 90 tinha-se muita ideia que havia dois ou três ou quatro protocolos e que havia um que ia sobreviver. Havia a LONE, havia o BACnet, havia o KPNX e um destes havia de sobreviver e havia de dominar sobre todos os outros. Esqueçam, hoje em dia, todos estes protocolos que estão à vossa frente são protocolos que são usados por nós todos os dias nas nossas instalações. E não usamos um, nem usamos dois. Usamos três, quatro, cinco, seis, em simultâneo nos nossos edifícios. E, portanto, isto muito rapidamente, do ponto de vista da arquitetura, isto era uma arquitetura da década de 90 em que selecionávamos um protocolo e hoje em dia o que estamos a fazer temos um sistema multiprotocolo em que cada um destes equipamentos... Pode comunicar ou tem capacidade de comunicar em protocolos distintos. Se repararem neste digamos, equipamento aqui do, do, do lado direito, que hoje em dia é um termo comercial que é usado muito para os controladores em edifícios, os controladores core centrais dos edifícios, são os Automation Server. Um Automation Server de qualquer marca de referência do mercado comunica pelo menos em três protocolos do lado IP e pelo menos em três protocolos do lado Fieldbus, pelo menos. Há equipamentos que comunicam seis, sete protocolos em simultâneo. Portanto, aquela rede IP backbone, em simultâneo, comunica pelo menos em três protocolos. Lon, Modbus, KPNX, SNMP, OPC, BACnet, etc. O que é que está a acontecer? A existência dos próprios servidores está a ser posta em causa. Portanto, cada vez mais nós vamos ter servidores virtuais em, em, em servidores corporativos. Portanto, uma empresa, um banco, não tem um, em cada edifício um servidor. Tem um servidor... No, no, no edifício sede, no data center e depois tem tem equipamentos ligados na rede IP corporativa ou na rede IP dedicada ao sistema de gestão técnica por questões de segurança. O que está a acontecer é isto, ou seja, os controladores de toda a vida dos sistemas de gestão técnica estão a desaparecer e estão a ser substituídos por controladores dos subsistemas, eles próprios ligados na rede IP. E, portanto, nós vamos ter cada vez mais, pequenos equipamentos que antes não tinham inteligência, pequenos equipamentos que antes não tinham controle, que esse controle era feito pelo hardware dos sistemas de gestão técnica, vamos ter claramente a internet das coisas. Isto é hoje. Isto não é daqui a 10 anos, ou daqui a 15 anos. Isto é hoje. Nós hoje compramos equipamentos muito simples, um ventilo ou convetor que traz um controlador que liga na rede IP. Ponto. Já é a internet das coisas à data 2. O que é que está a acontecer? Ah, não está cá o slide. Bem, então, vou ter que falar. Eu ia vos mostrar, faltam-me dois slides na apresentação. Fá mal. O que é que está a acontecer? Este drive, este drive, está-se a disseminar. Ou seja, o que está a acontecer neste momento é aqueles equipamentos que são chillers, caldeiras, bombas, ventiloconvetores. Estão a passar a, a tornar-se quase a própria luminária, quase a própria tomada. No futuro, no futuro o que nós vamos ter é uma uma rede IoT em que nós temos devices e vamos ter uma inteligência central que vai controlar esse equipamento. E neste momento não estamos a falar de protocolos deste género. Estamos a falar de protocolos de comunicação que são usados nas redes informáticas. Estamos a usar protocolos de informação dos uh, os JavaScripts, uh, os HTTPs, os HTML, estamos a usar esse tipo de linguagem. E a nossa, o nosso quadro normativo, o nosso quadro legislativo, não está preparado para essa, para essa abordagem. Existem projetos muito interessantes neste momento em que uh, players do mercado estão a ir, uh, digamos, adquirir equipamentos terminais ligados na internet para integrar nos seus sistemas. Se forem uma grande superfície comprar uma tomada que queiram comandar com um comando à distância, o que vem lá tem duas opções. Tem uma tomada que podem comandar através de um sinal de infravermelho, como este comando, e tem um, ao lado a mesma tomada pelo mesmo preço, 25 euros ou 30 euros, sem querer fazer publicidade, que é comandada a partir do vosso smartphone. Eu, aconteceu comigo. Eu fui a uma loja dessas de bricolage, comprar uma coisa dessas precisava lá para cá. E o que é que eu? Eu era para comprar a convencional, com o comando infavermelhos, com quatro canais, um, dois, três, quatro, para comandar quatro tomadas, era para comprar o kit que eu lá tinha exatamente pelo mesmo preço, sem o comando infavermelho, com um desenho de um telemóvel, de um smartphone. E eu fui ver, depois até nem comprei na altura, tirei uma fotografia, levei para casa, fui investigar na internet e aquilo é IoT puro. Portanto, aquelas tomadas ligam-se ao meu router da minha casa e eu passo a comandar aquelas tomadas a partir do meu smartphone. O desafio que é lançado é fazer isto. A nível dos sistemas de edifícios. E isso é um desafio porque os protocolos, estes protocolos todos nós, ou muitos de nós, estamos habituados a trabalhar, não vão servir para nada. O que vai ser usado é evidente que vão servir, para o, para, provavelmente, para o chapéu que vai cobrir tudo, mas no dia, na comunicação ponto a ponto vão ser usados os JavaScripts, os HTTPs, vai ser usado esse tipo de linguagem. Muito obrigado. Obrigado, Engenheiro Francisco Pombas. Uh, mais uma abordagem bastante interessante, uma do ponto de vista da, da transformação e das iniciativas do ponto de vista legislativo e da transformação tecnológica, porque a alteração da tecnologia também obriga à maneira como trabalhamos a, até hoje. Seguidamente, uh, vamos ter uh, pelo Instituto Eletrotécnico Português o Dr. Modesto Moraes e o engenheiro Vasco Nogueira. Por favor. O Dr. Modesto Moraes, uh, manager do Centro de Investigação e Pesquisa do Instituto eletrotécnico Português, e o Engenheiro Vasco Nogueira, Engenheiro uh, mecânico do Departamento de Energia do Instituto Eletrotécnico Português, com o tema uh, eficiência energética e renováveis e edifícios, novos desafios da de manutenção. Por favor. Muito obrigado, muito bom dia a todos. Obrigado pelo convite. Muito bom, Mas aqui... Não. bom uh, nós estamos cá hoje para vos fazer uma apresentação. Sobre a eficiência energética e renováveis em edifícios, os novos desafios da manutenção. Isto é um bocadinho, portanto, trazer as dificuldades que nós temos assistido no terreno dos trabalhos que temos feito nesta área de eficiência energética e nesta área de auditorias energéticas e, portanto, perceber como é que a internet das coisas, o IoT, nos pode ajudar nestes desafios da manutenção. Bom, já foi abordado aqui, portanto, mais uma vez, digamos, esta realidade incontornável da das alterações climáticas do que nós vemos todos os dias, portanto nos noticiários e nos jornais. É, isto, esta frase foi retirada, portanto, de um, de um jornal no mês de julho. Portanto, a média de, de temperaturas registradas na Europa durante este mês foi a mais alta desde desde que há registos e, portanto, é algo que nos que nos tem preocupado e que temos que perceber o que é que como é que nós podemos contribuir para estas alterações, para mudar estas estas situações. Portanto, o que é que nós temos em Portugal? Temos assistido também a estas situações eh, complicadas, portanto, desde a questão dos incêndios à questão dos fenómenos de sexo extrema na parte do Alentejo e interior do Algarve, e muito recentemente temos assistido também a notícias da questão do Tejo internacional, dos níveis de água neste, neste, neste rio. Eh, o que nos traz cá será a questão dos edifícios. Portanto, aqui nós conseguimos ver, se separarmos, digamos, por várias áreas de, de atividade. A questão dos edifícios representa 30% da nossa energia, portanto, em 53% faça 47 dados do Power data. portanto, estamos a falar da parte de energia elétrica, portanto, há aqui uma, uma, uma separação de quilowatts hora portanto, ou TEPs consumidos, portanto, nestas, nestas várias áreas, nestas destas situações distintas, mas vamos abordar aqui a questão do doméstico e não doméstico, que são a questão dos edifícios. Vamos ter que atuar nestes dois pontos. E o que é que nós temos assistido digamos, no nosso trabalho e no, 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 no campo, o que é que temos visto muito, muito rapidamente. Portanto, nós temos, na área de eficiência energética, temos visto a questão da iluminação, portanto, a situação de, de, da substituição da iluminação convencional por situações de LED, soluções de LED e, e sistemas de controle e regulação. Temos a questão das fachadas e coberturas, portanto, a colocação do, dos isolamentos térmicos, a questão dos envidraçados, portanto, Melhorar os fatores solares dos envidraçados, caixilharias também com novas soluções de cor térmica e somamento, os sistemas ativos e passivos. Temos visto as alterações do que temos implementado em, em edifícios na gestão do, do AVAC, portanto, novos sistemas de climatização, sistemas eh, centralizados e alteração de novas máquinas por, eh, por, por soluções de melhor rendimento, com melhor cop na, na questão dos, das águas quentes sanitárias, temos visto uma maior racionalidade no dimensionamento dos equipamentos e melhorar, digamos aqui, os indicadores de eficiência destes, destas soluções de produção de água quente sanitária. Temos visto também a situação da implementação de fontes de energia renovável, portanto falamos de energia solar térmica, um pouco o, o, o que referenciava anteriormente na questão da produção de água quente sanitária, a incorporação de sistemas de produção de, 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 produção de energia térmica para aquecimento e climatização com a introdução de sistemas de, de biomassa e a questão também das energias renováveis na, na produção de energia elétrica através de sistemas fotovoltaicos para a produção de energia elétrica para autoconsumo. Tudo isto está centralizado e está sendo monitorizado, portanto, em sistemas centralizados, com a questão da monitorização e desagregação dos nossos consumos de energia e, portanto, eu com esta monitorização e esta desagregação de consumos eu facilmente consigo visualizar pequenos desvios quer na parte digamos dos, dos consumidores dos meus edifícios. Portanto, nós vemos aqui soluções de, de, de monitorização que rapidamente me conseguem dar eh, gráficos e consumos instantâneos e muitas vezes até produção de energia para eu conseguir rapidamente identificar aqui soluções de desvios que, que, que não são digamos aceitáveis e que não é um comportamento normal no meu edifício e portanto consigo atuar. Portanto Todos os equipamentos necessitam de manutenção e, portanto, vamos entrar no tema que nos traz cá, que era a questão de, dos desafios da manutenção. E todos os equipamentos têm que estar dimensionados e ajustados às necessidades dos edifícios. Portanto, no caso do, da, da manutenção, para evitar que a eficiência dos equipamentos esteja aquém daquilo que é esperado, portanto, eu posso ter um equipamento com uma eficiência muito boa, mas se eu não lhe fizer manutenção, essa eficiência é que é por terra. E, portanto, a questão da manutenção é um, é um tema preponderante. E uh, Posso também muitas vezes ter um bom sistema, mas se eu não tiver ajustado às minhas necessidades, a exploração daquele ativo não vai ser executada ou não vai ser explorada de forma eficiente. E portanto eu tenho aqui sempre esta situação, manutenção e dimensionamento. Trazemos aqui alguns aspectos, algumas situações que nós vemos no nosso dia a dia, tanto que são as nossas principais preocupações nesta área de eficiência e segurança. Vemos aqui por exemplo uma corrosão de uma toagem num, num, num circuito de água quente, portanto está francamente a necessidade de manutenção. Vemos de uma forma muito, muito preocupante e de muito regular sistemas de produção de energia térmica recorrendo a sistemas solares com pressões de zero ou muito próximo de zero, portanto, falta de manutenção. Situações de falta de isolamento nestas tobagens de água quente sanitária, portanto, nós temos bons sistemas, muitas vezes instalados, mas situações de. Falta de isolamento vai fazer com que exista uma, uma dissipação de energia e, portanto, eu não, tira, não tiro partido daquela produção de energia renovável como deveria tirar. E muitas vezes situações que vemos em escolas, principalmente que são sistemas de coletores solares sem sistemas de dissipação de energia portanto, aquele ponto que falávamos há pouco do dimensionamento, ou seja, eu tenho uma escola em que nos meses em que eu tenho a melhor produção, que não são nos meses de agosto e muitas vezes nas primeiras semanas de setembro e no final do mês de julho, são os meses em que a minha escola está fechada e, portanto, eu preciso ter aqui alguma forma de dissipar esta energia para não colocar causa, portanto, todo o meu sistema e não colapsar. Por último, vemos também muitas vezes uma componente da parte elétrica que é uma manutenção, uma falta de manutenção aos equipamentos na parte dos quadros elétricos e portanto eu vejo aqui ligadores deficientes na questão de todo, do, dos apertos. No trabalho que nós desenvolvemos também diariamente, vemos através de, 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 de avaliações termográficas, isto aqui são imagens que nós, do drone que nós, que nós temos no, no IEP, da avaliação termográfica que fazemos a, a, a centrais fotovoltaicas, neste caso para autoconsumas opacos, Vemos situações deste género, que é falta de módulos fotovoltaicos, portanto eu tenho uma central fotovoltaica que está instalada na cobertura do meu edifício, se eu não tiver uma preocupação na questão da manutenção e tiver uma monitorização ativa dos meus, dos meus equipamentos, eu vou ter situações destas, faltas de módulos numa, numa central fotovoltaica e que, e que ninguém o vê, que ninguém dá conta, portanto tem que ter aqui sistemas que me ajudem a, a, a analisar estas, estas situações. Strings desligadas também, portanto vai pôr em causa a produção do meu sistema, temos situações de string box, portanto, são caixas agregadoras de strings com, com sistemas, digamos, quentes e, portanto, pode pôr em causa até muitas vezes a segurança do, da minha instalação. Módulos fotovoltaicos com células queimadas, portanto, esta célula fotovoltaica, desculpem, este módulo fotovoltaico que tem esta célula fotovoltaica, vai ter uma perda de eficiência e, portanto. Se nós monitorizássemos a minha central, se conseguíssemos monitorizar a minha central, eu vi esta perda de eficiência. E, portanto, estes ensaios são ensaios complementares, se existir a tal monitorização contínua. E vejo também. Okay.

A máxima eficiência que aqui. Okay. Quer de sensores, quer de atuadores, para poder concentrar tudo numa plataforma e, portanto, poder monitorizar e, portanto, atuar. Posso? Sim. Bom dia a todos. Percebo, nós, no IEP, uma das nossas áreas, obviamente, que é a eficiência energética. Não fazemos manutenção, portanto, nós não prestamos serviços de manutenção, mas na nossa atividade, normalmente, percebemos das limitações ou das deficiências que existem na manutenção dos equipamentos. E, consequentemente, o seu mau desempenho por não se manutenção. Como o dizer disse no slide anterior, de facto, é preciso informação, melhor, é preciso dados para sacarmos informação, para percebermos o comportamento e a altura certa para se poder atuar sobre os mesmos equipamentos, aliás, se, caso eles estejam com problemas de, de desempenho. Neste, no, eu vou-lhes mostrar agora um conjunto de exemplos práticos em que, de facto, por termos essa informação. É-nos possível atuar uh, atempadamente para tentar resolver problemas que custam dinheiro uh, numa infraestrutura quando ela funciona mal. Este primeiro exemplo é um registro de consumo de água. Em determinado momento existe um pico. Esse pico resultou de uma fuga inusitada de, no sistema de fornecimento de água no subterrâneo. Graças, graças ao facto de existir monitorização, foi possível atempadamente identificar e corrigir esse problema. Uh, este exemplo é consumo de energia elétrica tem dois casos em particular, aliás três, o terceiro está assinalado, que é o primeiro, um pico que existiu num determinado momento no início de, de, de registros, em que existia uma bomba de água num furo, a qual se desligou e manteve-se em modo de funcionamento, desligou-se, ou é melhor, baixou a pressão, manteve-se em modo de funcionamento durante alguns, muitos dias, provocando aquele pico de consumo de energia elétrica, dia e noite, ou seja, ali podem ver no, no horário de vazios e cheias que de facto a bomba funcionou durante todo o tempo naquela, naquela situação. Mais recentemente, pode-se ver do lado do consumo de energia em vazio, que tem um perfil mais ou menos monótono ao longo dos anos, mais recentemente há um consumo adicional por de um, do de um veículo elétrico. Uma outra curiosidade no terceiro aspecto é o consumo é, enorme, é monótono ao longo dos anos no vazio. Eu sei que neste caso particular existe associado a um sistema a solar térmico que tem um apoio elétrico, e o apoio elétrico entra, obviamente, sempre no inverno, predominantemente e manteve-se mais ou menos igual, o que significa que a parte solar funcionou bem durante esses anos. E, por último, o consumo de gás. Não há nada particularmente relevante neste consumo, o único aspecto que se salienta, eventualmente para um lado de futuro, é que existe, alguns num mês, próximo do final do período de consumo, um pico sempre na primeira metade do mês de abril. Portanto, não há nenhuma explicação especial, mas a informação disponível que eventualmente no um dia poderá ser usada para qualquer fim em particular. Isto para dizer que os registros, os dados são, podem eh, representar informação relevante para se atuar em determinadas circunstâncias sobre os equipamentos ou sobre um sistema. No slide anterior que o Vasco referiu, onde nós tínhamos sensores atuadores e alguma inteligência por gerir, por trás tinha uma estrutura fractal cujo intuito era mostrar que, de facto, a tendência para que exista cada vez mais sistemas a monitorizar tudo o que é processos que se passam em edifícios, desde iluminação, consumos de água, consumos de gás. Consumos de eletricidade e outros, temperaturas nos sistemas de climatização, de forma a garantir que temos uma nutrição fina. Obviamente isso tem custos, mas a tendência natural é que todos os sistemas de nutrição cada vez sejam mais económicos e, consequentemente, se consiga massificar ainda mais e toda a informação que é agregada, de momento ou num futuro próximo, poderá ser de utilidade, quer na manutenção, quer na gestão do próprio edifício como um todo. Outro aspecto que eu gostaria de referir. É... Eh, para terminar, Portanto, este, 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 neste slide eu refiro, e como eu dizia o Angelo Palmas há um bocado, existem de facto muitas soluções no mercado para fazer a, a automatização dos processos de gestão dos edifícios, KPNX é um deles, eu refiro KPNX em particular porque eu conheço algumas das normas que estão associadas, que é normas europeias, como a norma da série 590, essas normas Quer a nível europeu, que a nível internacional, suportam adequadamente este equipamento, suportam a interoperacionalidade entre estes equipamentos e outros, e, aliás, graças a essas normas, essa interoperação ou interrelação -inter com que os vários equipamentos ou conforme eles comunicam, é viável e existe, não temos sistemas isolados. E o que está agora na moda é falarmos das redes 5G, que de alguma forma virão para o mercado, ou estão a chegar ao mercado, para conseguirem agregar tudo isto. Isto tem o um seu que de marketing, tem o um seu que de, de, de realidade. Para os operadores, tudo vai ficar interligado. Para os operadores de telecomunicações, tudo vai ficar ligado em cima dessas redes, os milhares de milhões de equipamentos conectáveis através de um, de um, de um endereço IP estarão em todo o lado e as redes 5G, dizem eles, irão suportá-las. E não, não me parece que seja bem assim. Se calhar na, na área das smart cities, ou seja, nos espaços urbanos, na mobilidade, é possível que assim seja, aliás é desejável. Mas não parece nos edifícios, quer seja de serviço, habitação e também na indústria, que seja de facto essa a grande realidade, ou seja, tudo dominado pela tecnologia de acesso 5G, por dois motivos, dois três motivos. Primeiro, que estamos a falar de rádio, e normalmente são pontos de acesso que estão no exterior no próximo dia. o rádio tem dificuldade de penetração nas estruturas edificadas, como tal, tem alguns constrangimentos de desempenho, isto. Pensando principalmente nos edifícios, mas no, na indústria é mais grave. Na indústria há o problema do ambiente industrial ser normalmente extremamente hostil, ou seja, carregado de poluição de rádio que existe nesses espaços, naturalmente. E outro aspecto mais crítico: eu duvido que a indústria eh, disponibilize o controle, ou melhor, o acesso daquilo que são as suas infraestruturas de produção a uma infraestrutura de rádio pública, de alguma forma, que permita. Com maior ou menor controle, com menor ou menor segurança, o potencial de acesso a terceiros, provocando eventual desrupção do seus processo produtivo. Portanto, estamos a falar de segurança, que é o aspecto que será mais crítico na área da indústria. E também nos edifícios, de alguma forma. Por isso é que, na minha opinião, dificilmente teremos as redes 5G, um bocado à imagem de que faz os telemóveis, elas estão sempre presentes, obviamente, para nos interligarmos de alguma forma, ou para nos interligarmos com os, com os tais de equipamentos, que o engenheiro Pombo já há bocado referia. Eh, mas não de uma forma tão sistematizada. Penso que estruturas mais eh, do estilo cableado, como acontece com KNX ou outras tecnologias que são previamente pensadas e que são, para eh, além de seguras, são fiáveis, porque têm uma infraestrutura de suporte que não está suscetível ou não está tão sujeita a fatores de influência externa, como é o ruído eletromagnético e outros, umidade, etc., eh, porque são, são estáveis. É, por isso, na minha opinião, isso não acontecerá. É, teremos o 5G, ele será útil para todos nós e para a nossa, para a vida, para a nossa vida do dia a dia, nos automóveis autónomos e, e não só, tanto em tudo que seja a nossa interface nas cidades. Nos edifícios não deve ser bem, bem assim. Ao contrário do que muitas vezes o plano de Muito obrigado. Muito obrigado. Aqui também foi levantado aqui um tema bastante importante, que é a questão da condução das instalações, uh, que é algo que será de certo momento aqui debatido, não só com a adoção da tecnologia, mas depois manter a tecnologia e manter os edifícios e a própria condução deles ao longo da, da sua vida útil. Seguidamente uh, vamos ter pela Associação Portuguesa de Facility Management o engenheiro uh, João Ormigo, uh, que é neste momento o atual presidente da Associação. Para além de professor no Instituto Superior de Engenharia de Lisboa e com um vasto currículo, no qual também é bastante conhecido como quadro da própria EDP. Gerardo -ger por favor. Ora, bom dia a todos, muito obrigado à organização pelo convite. Eu dividi a apresentação em duas partes. Uma parte que aparece em casos de edifícios que foram reabilitados com preocupações de melhoria do seu comportamento energético, e depois uma segunda parte sobre alguns projetos que estão em desenvolvimento e que gostaria de partilhar de uma forma muito sucinta convosco. A apresentação está em inglês. Peço desculpa, mas uh, eu normalmente faço em inglês porque nunca sei quem está na plateia, portanto, naturalmente falo em português se for uh, se o público maioritariamente for português, mas normalmente faço sempre em inglês as apresentações. Ora bem, então, trata-se nesta primeira parte de a apresentação de três edifícios, três casos que foram estudados e que foram reabilitados, como já referi, tendo em conta a melhoria uh, do seu desempenho energético. Foi feita a caracterização uh, do consumo energético dos edifícios. Foi feita a repartição de energia entre ar-condicionado, iluminação e equipamentos, e depois foi construído um modelo tridimensional em SketchUp, poderia ter sido num módulo Revit do BIM, e foi feito um estudo através do Energy Plus, portanto, um programa de estudo da eficiência energética e da melhoria da eficiência energética do edifício. Foram propostas intervenções, foram analisados os resultados e algumas dessas propostas foram implementadas. A nível da Europa, os edifícios são responsáveis por cerca de 40% da energia que é consumida. É o maior, o maior fonte de consumo de energia e, portanto, naturalmente, grande parte das diretivas europeias se baseiam muito sobre o problema da, da eficiência dos edifícios. Eu pus ali, uh, talvez a diretiva mais interessante uh, sobre esta temática, há umas anteriores, naturalmente, é a diretiva 31 de 2010. Uh, é a diretiva que apresenta o conceito da NZEB, Zero Energy Building, ou seja, a nível de um ciclo anual, entre 1 de janeiro e 31 de dezembro, o consumo de energia no edifício deve ser compensado ou quase compensado na totalidade por uh, geração de energia por fonte renovável. No edifício ou na sua vizinhança. Aquela diretiva foi transposta para o decreto Lei 118 de 20 de agosto de 2013, que depois tem um conjunto de portarias, uh, à frente vou referir uma delas, Sim. e portanto é uh, a diretiva europeia que, uh, na qual aparece claramente o conceito de NZEB. Há ainda dois outros conceitos que eu não trago aqui, que é o, o N com N minúsculo, que é o net zero, portanto o balanço. É igual ao consumo e há o EPB, o Energy Plus Building, no qual a geração é superior ao consumo. Este é um edifício que estão a ver em modelo Revit, é um edifício enfim, que está do ano 2000, em Coimbra, 9.465 metros quadrados, a zona climática E2V2, de acordo com a portaria 353 de. 2013, e tem ali a caracterização do consumo de energia nos, de, nos anos 2011, 12 e 13. Portanto, uh, o consumo primeiro que hora por ano e depois o consumo que hora por metro quadrado de ano. Portanto, temos ali, essencialmente, consumos no ano de 2013 de 78 kWh hora por metro quadrado de ano. A repartição de energia está ali, portanto, o AVAC 43%, o que não é de estranhar. Em geral, os sistemas de climatização e aquecimento e ventilação são cerca, representam cerca de 40 a 45% do consumo de energia no edifício, o equipamento 33% e a iluminação 24%. O que é que se decidiu estudar? E foi estudado, portanto, no modelo Energy Plus. Foi estudada a melhoria de, um, de uma fachada totalmente envidraçada num dos corpos do edifício. Ele é constituído por dois corpos, A e B. E a fachada do corpo A, virada a sul, portanto, para o Mondego, é eh, completamente envidraçada com um vidro enfim, que não tem umas características fantásticas e, portanto, foi estudada a sua substituição. Então, já se falou aqui, portanto, os cachilhos de corte térmico, tudo isso, portanto, naturalmente foi equacionado neste, neste tema. Depois o isolamento portanto, da parte, isolamentos das fachadas, dos vãos opacos das fachadas, e os isolamentos das coberturas, por sistemas etics ou equivalentes, a substituição da iluminação toda por LED e a geração por solar fotovoltaico colocado na cobertura. E tem aqui então o conjunto das medidas, portanto, se fizermos a medida 1 mais 2. Que é a parte toda dos vãos envidraçados substituídos e o isolamento térmico, tem ali uma redução, uma poupança anual de 10 mil euros, um investimento de 300 mil euros, portanto, um Return on Investment de cerca de 30 anos. A medida 3, no fundo, vai ser aquela que nós referimos ali, já agora, a iluminação LED, 40% de redução de consumo de energia. Por substituição dos LED, no caso interior, e 30% se for no espaço exterior. 13 mil euros de poupança anuais, investimento de 30 mil euros, portanto é pagável, entre aspas, em 2,3 anos, portanto um, valor, um período muito razoável. A geração de 100 mil kWh anualmente tem uma redução, no fundo, no custo da fatura de 16 mil euros anuais, custa 200 mil euros. E tem um período de retorno de investimento de 12,5 anos. Ou seja, se nós considerarmos todas aquelas medidas em simultâneo, nós temos um investimento de 530 mil euros, mas uh, temos uma poupança anual de 30 mil e o edifício que passava de um consumo, que era 78, creio eu, 80, já agora passava, passou o slide, já não sei, não sei de memória, passa para um consumo de 47 kWh por metro quadrado de ano. Bom, a questão que se coloca é se com este consumo, é um edifício n Esta é uma questão que eu depois vou deixar mais para a frente. Este é um segundo edifício. É um edifício que foi um armazém adaptado. Hoje em dia é um escritório em Castelo Branco. Uh, 2009, 525 metros quadrados de área, portanto, é um edifício pequeno, e naquela zona climática I2 V3N. Tem aqui os consumos 2011, 12 e 13, Eu vou só olhar ali para o indicador. Depois terão a apresentação disponível e, portanto, naturalmente poderão ver isto com mais detalhe. Portanto, o edifício tinha em 2013 um consumo de 103 kWh por metro quadrado de ano. A repartição de energia, aqui o AVAC, tinha 45%, a parte de equipamento 27%, a iluminação 28%. Não é muito afastado do outro, porque os indicadores são sempre mais ou menos assim, são edifícios de escritórios, portanto, não há assim uma dissonância tão grande relativamente. Aos indicadores que se obtém na repartição dos consumos. Aqui há uma medida que é um bocadinho curiosa, mas que eu partilho convosco, que foi a substituição do, dos desktops por laptops. Portanto, o edifício, praticamente os utilizadores todos tinham ainda o computador de secretária, que é, obviamente, muito mais consumidor de energia e muito menos eficiente, e, portanto, foi equacionada a substituição dos computadores. A substituição dos vãos bons, bons envidraçados e da iluminação passar tudo a lente. Tem aqui os valores que se obtiveram, quer em termos de investimento, quer em termos de período de retorno daquele investimento, e uh, aparece então aqui como indicador 72. Passou de 100, cento e poucos quilómetros por metro quadrado, ano para 72. Este edifício é em Setúbal, é um edifício de 1990, como veem, tem uma arquitetura um bocado uh, fora do comum, é construído por vários corpos. Uh, 4.041 metros quadrados de área, tem a zona climática ali indicada. Tem aqui os consumos, 2011, 12 e e os consumos anuais: 109 kWh por metro quadrado de ano. A repartição do ar-condicionado aqui é bastante maior, porque tem muito mais vãos vidraçados com vidros simples e caixilhos sem serem de corte térmico. Portanto, há muito maior dissipação de energia e, portanto, naturalmente o ar-condicionado é muito mais requisitado, embora tenha um período de funcionamento em termos de igual aos outros, portanto, tipicamente das 7 até às 20, 21 horas. Equipamento 21% e a iluminação 22%. Medidas. Primeiro, instalação de solar fotovoltaico nas zonas de cobertura adequadas. O edifício tem umas coberturas generosas. Uma delas não é adequada, porque tem sombreamento, mas, portanto, estudou-se a localização otimizada do solar fotovoltaico. Depois, novamente, a iluminação LED, a substituição dos vãos envidraçados e o isolamento também dos vãos opacos das fachadas e da cobertura. Tem aqui o cenário de as medidas isoladas, 1, 2, 3 e 4, e depois do conjunto total das medidas. O investimento é bastante inferior ao de Coimbra, que eram 500, à volta de 500 mil euros, aqui são 250 mil euros, e o consumo passa de, o indicador passa da ordem dos 100, que ele por metro quadrado ano, para 57. Conclusões, bom. Do meu ponto de vista, ou do nosso ponto de vista, a geração por solar fotovoltaico é claramente uma medida adequada. Alternativas, bem, não falei nas águas quentes sanitárias por solar térmico, porque já todos os edifícios as tinham. Não, não, não falei da eólica ou da mini eólica, que se pode colocar no edifício, eu tenho isso no edifício, que é o edifício da guarda. Porque, embora os equipamentos tenham enfim, uma dimensão relativamente reduzida, mas do ponto de vista de impacto visual, arquitetónico, não é assim algo que as entidades autárquicas achem francamente apelativo eu fiz uma proposta na câmara de lisboa de no, nos edifícios do marquês de pombal quando era uma propriedade da edp instalar um conjunto solar fotovoltaico eh, perdão de mini eólicas na cobertura e, e obviamente nem quiseram ouvir falar na coisa quando viram a peça desenhada ou alçado com a representação de facto tem impacto visual tem uh, a geração de, de, de energia é relativamente escassa obviamente é intermitente mas isso também o solar fotovoltaico é mas portanto o investimento não é muito elevado mas uh, é muito adequado essas eólicas, essas mini-eólicas, para estabelecimentos exteriores, estabelecimentos comerciais, parques de estacionamento, por exemplo, no cais de Gaia estão instaladas várias, e, portanto, mais para esse tipo de aplicações, embora possam ser aplicadas nas coberturas dos edifícios. Depois, naturalmente, a iluminação LED é claramente uma medida que é pagável no mais curto período de tempo. As medidas. Do nosso ponto de vista, têm que ser avaliadas utilizando um modelo adequado de simulação, tem que se estudar, tem que se fazer a representação tridimensional e depois, então, sim, aplicar um modelo energético, considerando as alterações que se querem fazer, para se, poderem, para se poder perceber a aderência do modelo que estamos a tratar com a realidade. Claro que há muita coisa que eu estou a omitir, como é óbvio, mas naturalmente nós calibramos esse modelo nós vamos ver se o desvio entre aquilo que obtemos no modelo, por exemplo, no último ano 2013, que é o caso que aqui está, se se afasta do modelo real que nós temos dos consumos reais. Portanto, os modelos têm que ser naturalmente calibrados. Depois, naturalmente, quando nós tratamos do, de alterar e reforçar e melhorar com o isolamento térmico adequado, os vãos opacos das fachadas, os custos são normalmente elevados. Não é que os, que os materiais sejam muito dispendiosos, não são, mas é a aplicação e portanto estamos a falar também em é edifícios com alguma dimensão e portanto naturalmente esse custo é proporcional à área a isolar. E portanto tem um período de investimento, um período de retorno do um investimento bastante mais elevado. Também uma nota que, se quisermos reduzir significativamente o consumo, podemos estar preparados para gastar algum dinheiro e pode ser um valor relativamente elevado. Depois, hum, há também um ponto que é importante: todos estes edifícios, todas as medidas que foram aqui apresentadas, foram realizadas com o edifício em operação. E, portanto, isso aumenta os custos, porque naturalmente estas intervenções ou parte delas foram realizadas sempre fora de horas e em fins de semana. Portanto, há um sobrecusto a nível da mão de obra que é necessária para fazer portanto, estas alterações. Parte 2. Eu chamei Evolutions, portanto, eu comecei ali com uma primeira, é um projeto que estou, um dos projetos que estou neste momento a liderar, que é um projeto BIM constitui, do meu ponto de vista, um avanço tecnológico fantástico e que, no fundo, o que é que é o BIM? No fundo, é uma representação virtual tridimensional num modelo colaborativo a nível de projeto em que todos estão, no fundo, a visualizar as alterações sucessivas que estão sendo feitas, que tem uma grande vantagem podemos utilizar um software para detecção de colisões e, portanto, colisões entre projetos, leia-se e, portanto, afinar a nível do projeto tudo o que são uh, aquele, aqueles itens que são muito molestos muitas vezes quando estamos a fazer um projeto tem um, um período temporal de, de conclusão ou de concretização muito rápido, e aquela a uh, boa maneira, uh, de, enfim, eu diria portuguesa, mas não é um bocado latina de ah, isso resolve se resolve sem obra. O BIM vai tentar responder e isso resolve se resolve-se na fase de projeto. O projeto de execução tem que ser verdadeiramente um projeto de execução. Que incorpora todas as especialidades sem ser necessário, por exemplo, fazer uma travessia numa viga estrutural, porque é uma necessidade absoluta de instalar uma toagem, seja da AVAC ou seja da de, de, de redes de águas e esgotos. Portanto, vem tentar dar resposta a essa situação. Depois tem as modulações de permitir extrair o mapa de preços e quantidades, os preços, se estiver ligado a uma base de dados de preços de fornecedores. E tem uma virtualidade extraordinária que vai até ao tempo de vida útil, ao final do tempo de vida útil do edifício, porque nós temos o um mapeamento de todas as quantidades e de todos os materiais, e, portanto, podemos fazer aquilo que se desenha para a economia circular, portanto, no fundo, reaproveitamento quando o edifício atinge o final da sua vida útil. Este modelo escrevi, que é um modelo colaborativo, naturalmente, e que está a ser desenvolvido para três grandes edifícios, que no total albergam cerca de 3 mil pessoas, mil pessoas mais ou menos por cada um. E o que se está a fazer é a modulação da arquitetura, a estrutura e todas as especialidades, com vista a fazer a manutenção aplicando a realidade aumentada. Ou seja, as operações de manutenção eh, tradicionais de eh, o técnico olhar para a representação eh, bidimensional em papel, portanto, em AutoCAD, passa a não ser assim, passa a apontar um, um tablet, um dispositivo, um periférico, para um determinada, uma determinada zona do equipamento, em que há um sensor, um código, se quiserem, no fundo pode ser até um RFID, que faz uma ligação à base de dados em que aparece a parte toda tridimensional. Do, daquele, daquele item, pode ser sei lá, um ar-condicionado ou uma instalação elétrica, e tem eh, ao lado todas as operações de manutenção que tem que realizar. Faz essas operações, portanto, vê tridimensionalmente o que está no edifício, faz as operações, registra e esses registros ficam na base de dados. Do meu ponto de vista, isto é um avanço fantástico. Além disso, o BIM pode fazer reabilitações de uma forma muito mais simples, sabemos o que lá temos, portanto, e está supostamente atualizado em tempo real. O S-Built. A todo o instante é verdadeiramente o que lá está, é o S-build. Depois, um outro tema que me é muito querido é a sensorização dos equipamentos. Já hoje foi falado aqui muitíssimas vezes. A sensorização, do meu ponto de vista, é importantíssima para gerir naturalmente o edifício, a parte técnica dos edifícios e não só, também os chamados soft services. Uh, e uh, a ideia é, no fundo, transferir as, as operações de manutenção a intervalos regulares, portanto, manutenção preventiva, para uma manutenção muito mais preditiva, portanto, com base na, na condição no desempenho do equipamento. Haverá um alerta quando o desempenho é inferior ao esperado e aí sim faz-se uma intervenção para verificar, verificações, substituições, o que for necessário fazer. Portanto, ah, do meu ponto de vista, a sensorização vai permitir passar de manutenção preventiva para preditiva. Portanto, no fundo, aumentar um, um grau de sofisticação na manutenção dos equipamentos. Eu, o último ponto, pus ali um ponto que é um projeto que eu estou também a conduzir uh, e que é um projeto, é uma coisa interessante, uh, que é uh, interessante e problemática. Interessante porque, no fundo, nós temos que perceber quando nós temos um conjunto lato de equipamentos ligados a uma gestão técnica centralizada ou não só, desde o sensor colocado num teto, numa laje de teto, para medir a temperatura, a umidade relativa, monóxido de carbono, dióxido de carbono, partículas em suspensão, etc, etc, mais o controle dos parques, mais o sistema automático de detecção de incêndios, mais o controle de acessos, mais a detecção de intrusão, mais a videovigilância, mais N, aplicações é em dispositivos normalmente esses dispositivos nem em alguns casos e de uma forma não muito estruturada são ligados à rede corporativa. Do meu ponto de vista é um erro total porque permite uma intrusão indevida nas redes corporativas. O que estamos a fazer agora é separar isso tudo numa rede própria, numa rede local, numa LAN, local area network e, portanto, criar uma rede independente. Totalmente independente da rede corporativa. Tal como a NATO faz, a NATO tem três redes: uma rede de alta segurança, uma rede corporativa e uma rede de periféricos, e nenhuma das redes se interpenetra. Nós gostaríamos de ter dinheiro para isso, mas se calhar vamos ter que fazer a ligação em alguns pontos dessa rede dos periféricos. Eu chamo esses dispositivos os periféricos, A rede corporativa através de firewalls. A ideia é: não só eu não quero que ninguém, através de um periférico, penetre na rede corporativa. Como não quer que ninguém na rede corporativa penetre num periférico e desligue, por exemplo, a iluminação do edifício, ou o ar-condicionado, ou o que quer que seja. Eu recordo o caso recente do aeroporto de Schiphol em Amsterdão, teve praticamente um dia inteiro um dos terminais sem operação, desligado porque alguém fez uma intrusão na rede elétrica do, do, do aeroporto e desligou por simplesmente o terminal. Há um caso, penso que não sei se algum vez ouviu falar, de um doente internado num hospital na Alemanha que foi assassinado de uma forma fantástica, do ponto de vista técnico, horrível, do ponto de vista da forma como foi executado. O hospital tinha toda a posologia dos doentes totalmente informatizada e a entrada indevida na rede corporativa do hospital foi através de uma cancela de um parque de estacionamento. Foi colocado um dispositivo, foi entrado no hospital e foi mudada a posologia para aquele doente o doente morreu com um ataque cardíaco fulminante. Portanto, isto são casos documentados, isto não é fantasia, é a realidade. Portanto, os nossos edifícios, se forem hospitais, têm esta vulnerabilidade. Se não forem hospitais, tivermos um um data center, por exemplo, de uma banca ou de uma empresa de telecomunicações, corremos um sério risco de um dia ter um ataque informático e, portanto, o equipamento ficar ou o data center ficar completamente fora de serviço. Por isso é que eu chamo a atenção para este ponto, a separação das redes. Uh, o cuidado que há que ter com estes dispositivos periféricos na ligação que eles têm às redes corporativas. E pronto, está terminada a minha apresentação. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado, uh, João Orbico. Uh, aqui duas, duas coisas que eu saliento aqui. Uma delas a tecnologia ao serviço, uh, quer da modelação dos edifícios, quer depois na utilização da mesma, uh, no melhoramento dos mesmos. Portanto, a alteração toda de projeto e concepção uh, dos mesmos. Uh, vamos ter agora, uh, seguidamente, uh, RDA Climate Solutions, uh, com o tema, o papel do edificado existente no futuro das Smart Cities, pela engenheira uh, Joana Andrade. Uh, que é atualmente a gestora de projetos uh, Investor Confidence Project da uh, Europe, uh, Europe and European Innovation Partnership on Smart Cities and Communities e também a autora e coautora de diversas publicações científicas em revistas com reconhecimento internacional nesta área. Por favor. Bom dia. Um... Eu, antes de mais, queria dizer que não sou da, da área da tecnologia em si, mas a RDA é uma consultora em sustentabilidade, eficiência energética em Smart Cities, portanto, se calhar o, o diálogo ou a apresentação será um bocadinho diferente daquela que tivemos até agora ou da, das que vamos ter durante a tarde. O que eu vos queria falar era do que é que os nossos atuais edifícios, com, com o seu contexto histórico, os seus problemas, algum bocadinho tortos, com uh, problemas podem ter, qual é o papel que eles vão ter nas nossas cidades do. Do futuro, cidades que se pretendem interconectadas, resilientes, capazes de se adaptarem às necessidades do, do dia a dia. O que é que nós podemos fazer ou como é que nós os vamos um, integrar neste, neste contexto? Só fazer um bocadinho da nossa, do nosso panorama atual: a União Europeia, a Suíça e a Noruega, com o número de edifícios juntos, conseguiriam cobrir toda a área da Bélgica, um, em termos de edifícios. Se pegássemos neles todos, cobríamos um país inteiro com, com o número de edifícios. Temos. Em termos de impacto ambiental, já aqui foi falado do número, da quantidade de, de emissões de dióxido de carbono que os edifícios são responsáveis, da energia, ser os 40%, sabendo que mais de metade da energia que a, que a União Europeia usa é importada, portanto tem que pagar por isso. São responsáveis também, ainda não foi falado, mas de um ponto mais de sustentabilidade e não tanto ligada à eficiência energética, por 36% da produção de, de resíduos e do consumo de 25% das matérias-primas. Na, na Europa. Em termos de impacto social, nós passamos 90% do nosso tempo dentro dos, dos edifícios e a sua função eh, basilar, o essencial, é dar-nos proteção e dar-nos condições de saúde e de, de conforto e que nos permitam fazer as, as ações que temos a fazer em condições dentro desses mesmos edifícios. Falando em reabilitação, a taxa anual na União Europeia é de 1% ao ano. Será que chega? Será que não chega? Vamos ver isso agora durante a apresentação. 90% dos nossos edifícios que existem hoje ainda estarão em pé e em utilização daqui a 20 anos. Um, sendo que a maior parte deles, 75%, foi construído quando não havia, ou quando o que havia era muito pouco em termos de, de desempenho energético. No entanto, só 3% é que tem uma classe A ou superior em termos de eficiência energética. Portanto, nós conseguimos. Tornar os 75% obsoletos e dizer que temos 97% do, dos nossos edifícios que precisam de algum tipo de intervenção para melhorar a sua eficiência energética, já não falando de todas as outras intervenções que possam surgir, estruturais, de, de conforto, de, de funcionalidade do próprio edifício. Em termos económicos, o setor da construção eh, movimenta bilhões de euros, temos aqui os valores que aqui estão, são do, do ano passado. Foram 1.427 bilhões de, de volume de negócios. Temos cerca de 6,5% do emprego da, da União Europeia está, está associado ao, ao setor da construção. Dentro deste, a reabilitação, mais de um quarto das, do número de atividades do setor foram para ações de reabilitação e manutenção só em edifícios de habitação. Portanto, nós vemos aqui que estes valores têm, estado, têm vindo a, a crescer durante. Durante o tempo e tem efetivamente um impacto muito grande na nossa, na nossa sociedade, na nossa economia. No futuro, ou daqui a 30 anos, um, os movimentos demográficos estimam que 90% da população vá viver nas, nas cidades, em meio urbano, e aqui vão, vão viver, vão trabalhar, vão fazer as suas atividades de lazer ou as suas compras. Portanto, isto traz um grande, uma grande pressão sobre as estruturas e sobre os edifícios que nós temos atualmente. Já falamos também com o objetivo da descarbonização, temos que quer-se que os edifícios sejam com balanço energético nulo ou quase nulo e as, as, as smart cities com a sua interconectividade e resiliência para, para os desafios do, do dia a dia. O que é que nós poderemos fazer? Teremos que melhorar a eficiência, e não falo só em termos de eficiência energética, mas a nível de todos os aspectos da, da sustentabilidade, e adaptar o. As, as novas necessidades e aos novos requisitos que têm vindo a ser, a ser impostos. Como é que o podemos fazer? Há duas formas, ou duas formas muito simples de, de o conseguirmos, é através da qualidade do projeto e da construção do edifício. Temos que ter um bom projeto e, um, e uma boa construção, e através também da sua utilização. Um edifício não é eficiente só porque o projeto foi uh, exemplar, foi muito bem construído, com sistemas de ponta, muito bem instalados, se aquilo não for bem utilizado, se as pessoas não souberem usar, se não os usarem adequadamente, se não fizerem a manutenção, como já falamos aqui, o edifício não será eficiente. Portanto, é preciso considerar a integração destas, destas duas partes. O que é que nós podemos fazer? Vamos construir o zero, deitar abaixo tudo o que temos para construir eficiente ou com melhor qualidade. Ou vamos reabilitar aproveitar o que existe, reduzir o impacto ambiental também por causa disso, porque ao reabilitarmos estamos a reduzir a quantidade de materiais e de recursos que serão serão consumidos. Isso é um dos motivos. Porque qual outro qual outro motivo que é muito pouco falado, mas também é muito importante. Eu acho que se toda a gente toda a gente que olha para esta imagem consegue reconhecer a cidade que aqui está, certo? Primeiro, em termos económicos e ambientais, não faria sentido arrasar aqui. Com a cidade do Porto e, e construí-la de nova só para ela ser mais, mais eficiente. E o ponto que fala é do ponto da identidade cultural dos, dos locais. Faz sentido preservar os edifícios porque eles têm, fazem parte da história dos locais. Se olharmos para esta imagem também a conseguimos reconhecer. Acho que é fácil de identificar que, olhando para aqui, nós conseguimos perceber um bocadinho da história, entender o contexto da cidade, estar alerta para, para toda a a magia ou o contexto histórico e social que, que ela nos leva. Aqui, nesta imagem, se calhar deixo-vos a pensar um bocadinho, não sei se reconhecem, se calhar lendo o que diz no chão conseguem identificar logo que cidade é. Este ponto mostra exatamente isso, a preservação da multiculturalidade da, da cidade. Do lado, este ponto separa o lado oriental do lado ocidental da cidade. Do ocidental temos um lado claramente europeu, em que os edifícios têm a traça de uma cidade europeia, edifícios grandes, avenidas largas em pedra. Do lado do oeste temos edifícios muito mais pequeninos, ruas mais sinuosas em pedra, com um, um contexto histórico muito mais relacionado com a, com a ocupação uh, turca que a cidade teve. Portanto, é necessário preservar este lado cultural, este, uh, a história, porque isto não só traz identidade às pessoas, as pessoas têm um sentido de pertença ao sítio onde estão. Traz também um, benefícios em termos da economia local, porque promove o turismo, as pessoas vão lá para ver uh, o que é diferente do sítio, de, do sítio onde vivem, porque se for tudo igual, se calhar não nos deslocamos lá. E assim, o papel dos edifícios atuais é, é exatamente esse: é preservar um, a identidade e a, a vida, a identificação das, das pessoas. Outros benefícios mais, mais óbvios é, obviamente, a redução do desperdício e do, do consumo de energia e de outros recursos, com isso vamos conseguir reduzir as faturas de, de, de energia e não só, e reduzir a pobreza energética ao melhorarmos a qualidade do nosso edifício, a aumentarmos a sustentabilidade do edifício estamos a melhorar o conforto de, de quem o utiliza ou quem o habita a melhorar a sua qualidade de vida e com isso também a saúde, o que faz com que as despesas em saúde a nível do, do Estado, por exemplo possam diminuir porque a qualidade de vida das pessoas ou ou a quantidade de, de doenças que possam advir da, da presença em edifícios é reduzida. Conseguimos também aumentar a produtividade em termos laborais e mesmo de aprendizagem nas, nas escolas. Em termos de benefícios económicos, havendo os incentivos ou os programas de, de reabilitação, vamos criar um, postos de trabalho, vamos aumentar. Um, Peço uh, desculpa, uh, o maior retorno na economia e a, e a vida das pessoas vai, vai melhorar. Vamos ter investidores dispostos a investir mais em edifícios de melhor qualidade. Isto vai também aumentar o valor do ativo, portanto, o valor de venda ou de, de arrendamento dos, dos ativos um, será superior, obviamente, também com benefício. Para quem o, o renda ou o compra, porque apesar de estar aqui a pagar um bocadinho mais, em termos de ciclo de vida de custos, como a parte da manutenção ou da utilização será mais, mais barata e o conforto será maior, o benefício geral será, será melhor. Aqui temos um, um resumo, apesar de aparecer eficiência energética, podemos aplicá-la a qualquer outro aspecto da, da área da sustentabilidade, temos os impactos na área social, ambiental e, e económica. O que é que nós precisamos? Nós vamos precisar de ferramentas que nos permitam pôr estas medidas em ação. Vamos precisar de, de ferramentas do, que venham do Estado, com os, com os programas de apoio à reabilitação, com os guias de como fazer, do que utilizar, com, com, com garantias de que isso vai funcionar a longo prazo e não só tapar o sol, o sol com a peneira. E vamos precisar da tecnologia, da vossa tecnologia, daquilo que temos vindo a falar aqui, a nível da internet das coisas, de toda a e todos os sistemas de manutenção também, mas de, de soluções construtivas que nos permitam, por exemplo, reforçar uma estrutura que existia, em vez de a estar a, a demolir e construir uma nova, para termos a certeza que ela irá aguentar aquilo que é, que é suposto. Como é que podemos assegurar isto? Como é que nós pegamos nos, nos objetivos traçados ou nos objetivos que queremos atingir e como é que os transformamos, como é que temos a certeza que os estamos a atingir? Para isso existem, hoje, ferramentas de avaliação de sustentabilidade de edifícios, como o Bremolid, que eu acho que devem ser mais ou menos conhecidos, mas temos em Portugal o Lideral, o SBTool está a ser desenvolvido a nível europeu, a Levels, que está ali no, no canto, canto esquerdo, para ser aplicada aos edifícios a nível europeu. E estas ferramentas vão nos, vão -nos permitir estabelecer objetivos, conseguir medi-los e, e ter a garantia de que aquilo que nós estamos a tentar atingir que será uma mais valia para, para os nossos edifícios. Se calhar muitos ou as pessoas podem achar que ok é mais um certificado que não tem não traz um valor acrescido para além do marketing. Traz nós temos grupos de aqui tem um o exemplo do GRESB, que é uma, uma ferramenta de certificação de portfólios de, de investidores que querem que os seus que os edifícios onde investem sejam avaliados constantemente, monitorizados constantemente em termos de, de aspectos de, de sustentabilidade, de energia, de, de consumo da água, das emissões do, do, dos resíduos produzidos e tem esta avaliação em contínuo, tem a certificação do, dos seus edifícios para poderem dizer o meu edifício tem mais qualidade, eu só vou investir aqui se ele chegar a um determinado patamar, se não retiro o meu investimento ou não invisto vendo este, este ativo porque não quero, quero que o meu seja mais, mais sustentável. Aqui temos um bocadinho a distribuição do, da quantidade de edifícios que o Graves já avaliou em termos de sustentabilidade e, e para, para o portfólio dos seus investidores. Portanto, conseguimos ver que na Europa há um grande volume de edifícios e de, de investidores interessados com que os seus um, edifícios sejam mais sustentáveis, mais eficientes, num caminho para, para estarem mais integrados nas, nas sociedades do futuro. As ferramentas de avaliação de sustentabilidade têm por base indicadores, e eu vou falar vinha falar do Smart Readiness Indicator também um bocadinho por alto, mas ele já foi falado. Pode ser, foi apresentado uh, o ano passado com a revisão da DPBD, que pretende, como já foi dito, um, avaliar a capacidade que os edifícios têm de usar ou de estarem preparados para a tecnologia da digitalização, permitir que os que os edifícios se adaptem às necessidades dos utilizadores e da rede e não só melhorar ou otimizar um, o consumo de energia, mas também o desempenho geral do edifício, porque isto apesar de vir, numa, de, de ser sugerido dentro do âmbito da energia, nós podemos aplicar este tipo de tecnologia ou este tipo de avaliação a qualquer outro parâmetro, à qualidade do ar, por exemplo, ter um sistema que detete se temos partículas a mais, se temos algum composto orgânico volátil a mais no ar, ele irá permitir que um, que um outro sistema consiga ou alertar o utilizador que é preciso renovar o ar, que é preciso fazer alguma um, ação para que a qualidade do ar interior seja melhorada. Portanto, este tipo de, de solução um indicador tem uma aplicação que não é só a da eficiência energética, mas de toda a sustentabilidade do, do edifício. O indicador vai permitir um, consciencializar, consciencializar as pessoas... Tanto os utilizadores, os investidores, os proprietários dos edifícios, qual, para o benefício de, de terem automação e monitorização nos seus edifícios e quais são efetivamente as poupanças que eles conseguem obter através da utilização de, deste tipo de, de sistemas. Que tipo de oportunidades é que nós temos atualmente para poder implementar todas estas medidas e trazer os edifícios que nós temos para a realidade do, do futuro? Aqui, por exemplo. Um, a, União, a Comissão Europeia que tem uma cola uma aberta para um, a tecnologia de informação e de comunicação ao nível dos edifícios e da eficiência energética portanto se vocês tiverem ideias que queiram, para as quais queiram financiamento concorram até 15 de janeiro, a RDA está cá para vos ajudar a preparar a candidatura se quiserem. Temos o nosso governo também uh, atualmente um, a querer fomentar a digitalização do sistema elétrico e, da, e promover a Eficiência energética através da, da automação e da digitalização. E temos, por exemplo, um, uma ferramenta europeia, que é um, um marketplace de smart cities, em que a RDA está envolvida, que o objetivo é juntar promotores de, de projetos a investidores a nível europeu. E estes promotores uh, podem ser indústrias, empresas, municípios, uh, centros de investigação que queiram ver as suas. As suas ideias implementadas para benefício da, da sustentabilidade e das Smart Cities. Dentro desta plataforma, temos um, um cluster de ação especificamente dedicado às áreas urbanas e, e aos edifícios. E com isto termino dizendo só que temos a porta aberta para o futuro, basta-nos pegar nas ferramentas que temos atualmente e, e avançar. Bom, vamos agora começar o período de, de debate. Antes de mais, alguns dos, presentes, dos oradores presentes têm algo para comunicar. Está um, um microfone aí ao vosso lado, por favor. Se está ligado? Posso, falar? Eu, por única e exclusiva responsabilidade minha, eu enviei a minha apresentação em formato 3x4. E a organização do evento alterou o formato, e muito bem mas uh, excluiu alguns slides da apresentação, não só os dois últimos, que eu achava importante, mas alguns no meio e eu com entusiasmo esqueci-me de alguns temas que queria abordar. Portanto, como estamos dentro do, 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 do tempo, eu vou pedir licença aos outros oradores e vou acrescentar só dois apontamentos que não, que não o fiz durante a minha apresentação, exatamente porque os slides não, não constavam e, e, não, e, não, e não dei essa relevância. A primeira questão, e fazia parte, era o tema central, digamos, do, de um do, dos capítulos que eu queria abordar, tem a ver exatamente com a definição de NESEB. O que é que é um NESEB? Podemos ter a abordagem científica que quisermos, neste momento, a legislação portuguesa define o que é um NSEB. Portanto, desde que foi publicada a portaria 42 de 2019, no dia 30 de janeiro deste ano, um NESEB está definido por, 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 pela, na nossa legislação. E na prática, não saindo aos detalhes, digamos, muito muito profundos, na prática, um o NZEB é um edifício que seja classe A ou A. Pronto, acabou. É assim que está definido. Podemos dizer que é minimalista, que é, que é algo que, que é redutor, seja como for, é essa a definição na nossa legislação, no quadro da legislação portuguesa. Dito isto, a minha opinião é que, embora esse. Esse tipo de classificação dessa forma seja um bocadinho uh, limitativo e até do ponto de vista científico pouco, pouco uh, digamos, interessante ou desafiante, do ponto de vista técnico, para quem projeta e para quem é perito qualificado, projetar hoje um edifício uh, de classe A ou A, mais, não é fácil. Portanto, é muito exigente, obriga, por exemplo, a que tenhamos quase seguramente fontes de energias renováveis. Portanto. Era, era, era um ponto que eu queria, digamos, chamar a atenção. O segundo ponto que eu queria chamar a atenção é, tem a ver exatamente com a penetração da nossa legislação com a Diretiva, com a norma 15.232. Desde que saiu o atual Regulamento, o REX, que há uma referência clara que para edifícios Portanto, há três classificações de sistemas de gestão e controle, tanto é o sistema de automação e controle, sistema de gestão técnica e sistema de gestão técnica centralizada. Para edifícios com potência térmica acima de 250 kW, o que está definido é que os sistemas de controle desse edifício deverão ser sistemas de gestão técnica centralizada, com uma quantidade de características elencada na legislação, nomeadamente tem que ter um projeto específico, de acordo com a portaria que, que digamos, que regulamenta também os projetos, mas... Em determinado ponto, dizia o, o, o regulamento que os edifícios tinham que respeitar os sistemas de gestão técnica desses edifícios, teriam que respeitar a norma 15232, sendo obrigatória a classe C ou superior. Na portaria que definiu o que é um se além de se definir o que é um se houve mais três pequenas alterações ao anterior regulamento, ou melhor, houve três pequenas alterações ao regulamento em vigor. Duas delas não, não vêm, digamos, ao caso, uma é sobre fotovoltaicos e sobre outra é sobre gerações mas há uma delas, que é muito importante para esta questão, que tem a ver com a classificação dos sistemas de gestão técnica. Ou seja, a portaria de, digamos, 30 de janeiro deste ano, obriga a que para todos os edifícios que tenham sistemas de gestão técnica centralizados, ou seja... Todos os edifícios com potência térmica superior a 250 kW, que o sistema de gestão técnica instalado nesses edifícios passou da classe C para a classe B. E, portanto, em novos edifícios ou grandes remodelações de edifícios com potência térmica superior a 250 kW, todos os sistemas de gestão técnica centralizados nesses edifícios têm que ser classe B. Okay? Isto é muito importante. Isto é válido, atenção, muito importante, isto é válido desde o dia 31 de janeiro deste ano. Embora a portaria obrigue que os edifícios só sejam NZEB a partir dessa data, os edifícios públicos e os edifícios privados só tenham que ser NZEB a partir do dia 1 de janeiro de 2021, portanto, daqui a um ano e pouco, para os sistemas de gestão técnica é obrigatório ser classe B em todos os edifícios, sejam públicos ou privados. Ok. Muito importante. Sem, eu também tinha isto num dos meus slides. Não querendo ser maçador, só queria, digamos, chamar a atenção para algumas situações que ao passar da classe B para a classe... ao passar da classe B C para a classe B, passou a ser obrigatório que os sistemas tenham. E vão ver que não é de pouca relevância. Primeiro, cada área climatizada independente tem que ter o seu sistema de controle integrado no sistema de gestão técnica do edifício. Ou seja, num edifício deixou de poder haver um termostato que não tenha comunicação com o sistema de gestão técnica. Então, se eu tiver um edifício de escritórios, um hospital, cada gabinete que tenha o seu equipamento de climatização, seja um ventiloconvector, seja uma unidade de indução, o sistema que controla a temperatura de aquecimento e arrefecimento dessa unidade de indução ou desse vetor tem que estar integrado no sistema de gestão técnico. Muito importante. Segunda questão: o ar novo de cada um desses espaços climatizados tem que ser adaptado à ocupação do espaço. Isto é muito importante e é muito pouco uh, usual. O que é que isto quer dizer? Se eu tiver um edifício de escritórios em que tenho segmentação por gabinetes, Cada gabinete tem que ter o ar novo adaptado à, à ocupação desse espaço. A classe B obriga a que seja pelo menos escalável, ou seja, um ar novo mínimo e um ar novo máximo, e pode estar no mínimo ou no máximo. Se o, se o espaço estiver desocupado, está no mínimo. Se o espaço estiver ocupado, está no máximo. A classe A permite que seja, obriga a que seja modelante, ou seja, consoante a ocupação ou consoante a qualidade do ar ambiente. Portanto, isto obriga a que cada espaço climatizado tenha relação de ar novo individualizada por espaço. Um desafio aos projetistas e às empresas instaladoras. Terceira questão, obrigatória o controle integrado, iluminação, sombreamento e climatização por espaço. Ou seja, cada espaço, mais uma vez, climatizado individualmente, uma sala de reuniões, um gabinete. Tem que permitir que o controle de iluminação, o controle de histórias e o controle do ar-condicionado seja integrado e não cada um por si. E para terminar, e é uma área de interpenetração muito interessante com os Smart Grids: um edifício que tenha um sistema de gestão técnica classe B, esse sistema de gestão técnica seria responsável pela gestão. Da, digamos, da, da, da produção e acumulação de energia, tanto a produção de energias renováveis e a sua acumulação quando exista, e a interpenetração com as reais necessidades, quer do edifício, quer da própria rede. Como veem, é já ao passarmos da classe B, da classe C para a classe B, estamos claramente a obrigar a que os sistemas de gestão técnica a data de hoje tenham todas estas exigências. É um desafio muito interessante, quer do ponto de vista do projeto, quer do ponto de vista da instalação e dos integradores, quer depois do ponto de vista da operação. Peço desculpa por este fugir um bocadinho ao programa, mas achava importante ressalvar esta questão. Obrigado. Mais algum comentário? Durador? Então passava a palavra à plateia. Tem alguma questão? Ao painel? Uh, Ana, não sei se há algum microfone. Ah, tá ali, por favor. Ora, bom dia. Uh, Miguel Soares, da BAG. Uh, gostei imenso da, das vossas apresentações e, e gostaria só de referir duas situações. Eu desconhecia, infelizmente, essa situação da classe B já obrigar a que todos os sistemas estivessem integrados, nomeadamente os sistemas de iluminação. As ferramentas estão aí, a legislação está aí, mas aquilo que observamos todos os dias no mercado é exatamente o contrário. Isto agora vai comentar quem estiver dentro do painel e quem quiser comentar fica aberto a comentários. Porque o que observamos todos os dias. É que o projetista, e perdoem-me alguns se, se não o fizerem, mas fazem os possíveis por reduzir o custo do projeto, e perdoem-me, a BAG comercializa sistemas de controle de iluminação, muito interligados com os sistemas de detecção de, de movimento e com a, com a detecção de presença de pessoas nos espaços, que estariam, por sua vez, integrados com os sistemas de ar-condicionado e com a regulação da qualidade do ar. E aquilo que se verifica é que, se possível, não se utiliza. Quando chega à fase de obra, eventualmente é a primeira coisa a retirar, porque é aquela coisa que muitas vezes ninguém sabe muito bem para que é que serve. E já não é a primeira vez que se verifica hoje em dia, em sistemas em edifícios novos e em grandes remodelações, que o sistema de controle, quando chegamos ao final, epá, vamos retirar isto porque isto é muito caro. Uh, a integração com o IoT e com as smart grids só vai ser possível se tendencialmente os edifícios que estamos a remodelar hoje, a Europa está velha, portanto, o grande mercado que hoje em dia existe não é tanto a construção de novos edifícios, mas sim a remodelação dos, dos edifícios. E estamos neste momento a fazer remodelações de edifícios e a construir edifícios com sistemas muito pobres em termos de integração e da capacidade de prestar informação. Há redes e há integração com as chamadas smart cities, uh, não sei. O que é que falta? Essa é, é, é a pergunta. Se permites, Francisco, a mal não... <laughs> o comentário, eu não acredito que uh, iremos tendencialmente migrar para sistemas em radiofrequência. Uh, KPNX continuará a existir. O backnet continuará a existir, principalmente naquilo que são os edifícios comerciais e as soluções mais profissionais. No residencial, obviamente que sim, e será necessariamente os sistemas que irão vingar no mercado. Não é? Obrigado. Uh... Nosso posso, posso comentar? Colocou uma questão muito interessante. Em geral, eu tenho, por, enfim, a minha ideia é que há donos de obra e há donos de obra. Portanto, se o dono de obra é uma entidade, ou é um dono de obra esclarecido, ou muitas vezes tem o suporte de um promotor internacional, ou de uma entidade que lhe presta apoio de consultoria, que segue as práticas, as melhores práticas internacionais, vai exigir um conjunto não só de funcionalidades, mas também, como já falou aqui a colega, as certificações BRIM, certificações LEED, porque isso aporta valor ao ativo. Por outro lado, de facto, aquilo que refere é mesmo assim, muitas vezes o dono de obra faz umas poupanças que são muito pouco significativas no valor global do projeto, porque se formos ver, o um investimento de 100 milhões de euros num complexo de edifícios, ou de, de um edifício sofisticado, uh, o valor que representa a parte dos sistemas de controle é reduzido face a esse montante, mas mais tarde, muitas vezes mais tarde, sente a necessidade de os instalar pós-execução. E isso é uma situação que eu vejo isso com muita regularidade, e eu comparo isso muito à reabilitação sem preocupações, de tratamento sísmico ou antissísmico. É uma situação perfeitamente idêntica. Fazem-se reabilitações caríssimas, nomeadamente a cidade de Lisboa, que é uma zona, como sabe, sísmica uma das zonas mais sísmicas do país, e não há nenhuma preocupação. E mais tarde, quando o dom de obra é alertado ou quando tem, não é um símbolo, infelizmente não tem ocorrido, mas quando há, inclusive, um assentamento de fundações ou qualquer deformação do edifício, fica absolutamente em pânico, chama uma entidade de reconhecida competência. Um do Laboratório Nacional de Engenharia Civil que emite um parecer e diz, olha, fez aqui uma série de, de, de tropelias que não devia ter feito. Eu acho que é um pouco também as associações profissionais, nomeadamente a Ordem dos Engenheiros e outras ordens, ordens de Engenheiros Técnicos, fóruns como este, têm como missão também fazer a sensibilização das pessoas, porque os sistemas de comando e control... Dito desta forma muito simplista, vão permitir poupanças energéticas substanciais durante o tempo de vida útil do edifício. E, portanto, penso que é uma falta de esclarecimento por parte do dono de obra. Não será, muitas vezes, hum, hum, no fundo, é aquela, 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 aquele capítulo da parte técnica que, olha, vamos aqui ligeirar. mas depois, mais tarde, muitas vezes vem reconhecer que é mesmo necessário. E penso que compete a todos nós, profissionais da área. Também fazer uma campanha de sensibilização e às organizações, às organizações profissionais seguirem o caminho no sentido de melhorar, no fundo, a parte toda que diz respeito ao comando e controle das edificações. Acho que é possível pôr um slide da minha apresentação original. Não. Veja lá se é possível. É o penúltimo e último slide, só para responder ali. Entretanto, vou, vou responder à questão relacionada com a. A questão relacionada com, a, com, a, com, a, com, a, com o não cumprimento da legislação. O que estamos a falar? Eu digo sempre isto e já disse em vários fóruns. O Fernando Ferreira já me ouviu dizer isto várias vezes. O que estamos a falar é legislação que não é cumprida. Ponto final. Portanto, a legislação. Tanto quando existe uma obrigatoriedade uh, de cumprir uma determinada legislação e ela não é fiscalizada, há uma digamos uh, o mercado tem a noção de que se não for cumprida não acontece nada. E portanto, desde o dono de obra, ao projetista, ao, pá, diria que eticamente reprovável, mas existe essa situação. E é recorrente. Portanto, é muito comum, todos nós sentimos isso, é muito comum que este tipo de exigência, que faz parte da nossa atual legislação, não seja cumprida. O principal motivo é, é sempre o mesmo, portanto, é o custo inicial do investimento. Infelizmente, os projetos imobiliários em Portugal ainda têm uma abordagem muito com base no custo inicial do investimento, para depois então fazer. Quando, quando os projetos são, como por exemplo uma questão corporativa, explorados pelo próprio dono de obra, é, a abordagem é radicalmente diferente. Um hospital há 30 anos tem uma abordagem completamente diferente pela entidade que o vai construir do que um hospital que é construído para entregar ao Estado no dia seguinte independentemente do modelo ser, ser uma, um modelo, digamos, mais, mais financiado pelo Estado ou mais financiado pelos privados, não tem nada a ver com isso. Um edifício de escritórios. Um edifício de escritórios é a mesma coisa. Se o um edifício de escritórios for explorado por um banco ou por, uma, por uma, uma, empre, uma grande empresa nacional, da área da energia, por exemplo, todos nós sabemos que as preocupações nos sistemas de controle estão desde a origem. Isso aconteceu connosco. Eu tive vários projetos em que o próprio cliente pediu, Francisco, avalia o quanto é custa e quais são as necessidades para passar de classe B para classe A ou de classe C para classe A. Pronto. Quando um projeto imobiliário é visto como um investimento inicial de 100 milhões para no dia a seguir vender um fundo por 120, este assunto é pouco relevante. Há as classificações, tenta se obter as classificações quando isso é determinante, mas o cumprimento estrito da legislação é posto em segundo lugar. Lamento, é uma realidade, e isto só tem uma solução, é Todos nós, players de mercado, temos uma postura ética perante estas soluções. Quando alguém me vem propor, Francisco, tenho este sistema assim assim, olha, vamos tirar aqui a monitorização desta variável. Olha, desculpe, mas isso não cumpre a legislação. Não vamos fazer dessa forma. Há um, há um elemento determinante para que isto funcione bem: tem a ver com o perito qualificado. Os peritos qualificados não olham para o sistema de gestão técnica como um sistema, digamos, relevante na sua avaliação da conformidade regulamentar. E, portanto, muitas vezes é passado um bocadinho, tem sistema de gestão técnica, tem, está de acordo aqui com o projeto, as peças de projeto batem mais ou menos certas, que é obrigatório. E não fazem uma avaliação profunda se aquele projeto que está lançado no mercado corresponde à classe B da norma 15232. E acho que isso é. A questão da fiscalização é determinante, porque isto não é fiscalizado. Não há nenhuma entidade que vá avaliar em loco se um edifício acabado de ser construído tem um sistema de gestão técnica da classe B. Ninguém faz isso neste país. E, portanto, como isso não, é, não acontece, todos os intervenientes se sentem mais ou menos à vontade para transgredir a norma. É como ir numa autoestrada que nós sabemos que vai haver radares e numa autoestrada que temos a certeza que não há radares. Se temos a certeza que não há radares, Podemos ir aos 150 ou aos 160. Se temos a certeza que há radares, pelo menos onde nós achamos que há radares, vamos a 120. Consegue-me? É o penúltimo. Anda para a frente, Ferreira. Tens tu o que manda aí. Faz-me fogo. Mais para a frente? Mais? Mais um? Anda para trás? Ah, então, mas isso é. Não é? Não, então não está cá. Pronto, então não, não está. Pronto, obrigado. Mas, mas só para dizer o seguinte, só para responder à pergunta, eu também concordo que as redes, digamos, estruturadas, também concordo consigo que a questão da separação da rede corporativa vai ser uma questão cada vez mais premente. Cada vez mais premente. Nós temos N experiências de sistemas em redes corporativas que estão a ser questionados pelos próprios, pelos próprios players, mas e continuo a achar que vai haver uma rede de cabos, não tenho dúvida nenhuma. O que eu digo é que essa rede vai, ter, vai, ter, vai ser partilhada por dezenas e dezenas de protocolos. Um caso muito paradigmático. Os carregadores de veículos elétricos. Alguém sabe qual é o protocolo usado pelos carregadores de veículos elétricos nesta sala? Um, dois, pronto. BACnet toda a gente ouviu falar. No, no, no protocolo usado pelos carregadores de veículos elétricos, que é o OCPP, estou a dizer algo mais esse protocolo já vai na versão 3 ou 4. É um protocolo que é usado pelos carregadores de veículos elétricos e que os sistemas de gestão técnica centralizados vão ter que falar amanhã. Porquê? Porque vai ser obrigatório gerir os carregadores de veículos elétricos, porque a rede não está preparada para ter 100 carros a carregar ao mesmo tempo dentro do edifício. E, portanto, no momento em que eu tiver 100 carros a carregar ao mesmo tempo dentro do edifício, eu tenho que o meu sistema de gestão técnica centralizado gerir esses carregamentos. E os carregadores não vão ser BACnet nem vão ser base vão ser com o protocolo OCPP. E, portanto, vai ser os sistemas de gestão técnica que vão ser, em vez de terem 10 protocolos ou 15, como estava naquele slide, vão ter 50 ou, ou 30. E cada equipamento vai ter o seu, o seu JavaScript, o seu HTML, os seus coisas que eu nunca ouvi falar e que agora, para fazer esta apresentação, perdi umas horas a investigar. E que infelizmente não consigo mostrar o, o raio do slide onde tinha os, os logos, em que eu pedia-vos para pôr as mãos no ar. Quem é que já tinha trabalhado ou tinha ouvido falar naqueles logos? É outro layer. Estamos a falar de malta da informática. Putos que, que saem das faculdades a programar uh, uh, sites de internet. Estão mais próximos disto do que a malta da área do controle. Uh, passar aqui ao Rui? Que isto, espero que esteja ligado. Está. Bom, eu, eu gostava já agora de fazer uma, antes de, de responder propriamente à questão, gostava de fazer uma observação, no sentido de que, efetivamente, a, a apresentação da Associação KPNX colocou aqui basicamente todas as questões e, e, e houve aqui, portanto, uma enorme sintonia no painel relativamente às preocupações, relativamente àquilo que aí vem, embora depois com algumas pequenas nuances, mas. E uh, isso pareceu-me uma, uma, uma evidência, essa sintonia entre todos os oradores aqui hoje de manhã. Relativamente à, à questão que foi colocada, uh, e, e já em parte respondida, uh, eu, eu creio, e, e enfim, isso liga-se exatamente com a, também um pouco com a, com a apresentação que, que fiz no início da manhã. Uh, há aqui uh, três, três coisas que me parecem evidentes relativas à questão que que o engenheiro Miguel Soares uh, acabou de colocar. A primeira que já foi referida é evidentemente a, a absoluta ausência de fiscalização. Uh, efetivamente não há fiscalização, não há controlo uh, e há portanto um, um desrespeito generalizado que é bom que se diga começa pelo próprio Estado, isto é o próprio Estado. Que determina essas mesmas regras é exatamente a primeira entidade, é talvez o maior infrator de todos em termos qualitativos e em termos quantitativos, visto que, relativamente às suas próprias instalações, o mesmo, o mesmo acontece e não há um cumprimento da legislação que esse mesmo Estado impõe. Mas há dois vetores, sem querer retirar importância à fiscalização, que é essencial. Há aqui dois vetores que são muito importantes e um deles mencionei na minha apresentação de manhã, outra não mencionei e já foi aqui indiretamente aflorada de um modo ou de outro. A que eu referi foi a de que, efetivamente, é cada vez mais importante falar-se, nós todos, desta comunidade de interesses e desta área económica e de trabalho, falarmos para. Os futuros utilizadores dos edifícios. Não há melhor fiscal, entre aspas, do que o próprio utilizador do edifício. Ele é o principal interessado, quem vai explorar o edifício é o principal interessado, quer do ponto de vista da eficiência energética, quer do ponto de vista da segurança, que o edifício tenha a, a, a melhor oferta possível e a melhor oferta disponível, independentemente de cumprir ou não cumprir a regulamentação e a legislação e provavelmente irá cumprir, porque tem um benefício económico desde logo e benefícios de segurança com essa circunstância. Depois há uma terceira dimensão que foi aflorada mas não devidamente talvez explicitada, que é uma, uma um vetor educacional. Isto é, todos nós temos que fazer um pouco a pedagogia das, das melhores soluções, sendo certo embora. Que muitas vezes as, as, enfim, há aqui um binómio que é sempre difícil de, de gerir, que é o binómio entre a qualidade, ou a oferta, ou o nível dessa mesma qualidade, e a, a dimensão económica e o investimento económico necessário. Mas ainda assim é preciso fazermos cada vez mais, todos nós, todos os que estamos nesta área da atividade, fazer a pedagogia das boas soluções e, sobretudo, demonstrarmos. Sobretudo aos tais exploradores e utilizadores dos edifícios, as vantagens, os benefícios quantitativos e qualitativos de um investimento inicial, que realmente é mais alto, ou pode ser mais alto no início, mas que é largamente compensado, de resto com, já vimos aqui alguns exemplos práticos de, desse mesmo benefício refletido no tempo. Penso, portanto, que é importante, em síntese, três coisas: fiscalização, educação e falarmos e pensarmos cada vez mais em termos de exploração dos edifícios. Se nós, em vez de pensarmos no investimento inicial, pensarmos na exploração do edifício a 10, a 15, a 20 anos, seguramente que aquele investimento adicional que é feito no início será rapidamente amortizado e será absorvido com vantagem uh, no futuro. Muito obrigado. Sim, por favor. Eu ouvi muita atenção o que referindo aqui e há dois aspectos que me ressaltam da, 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 do, da discussão aqui dos, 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 dos players. O aspecto tem a ver, de facto, com o, com o cumprimento dos que supostamente são cumprimento, cumprimento obrigatório, portanto, estão tal uma forma na lei, porque não existir nestas áreas algo que existe semelhante à área elétrica ou à área do gás, que é existir inspeções obrigatórias nos processos para garantir que, de facto, aquilo que é regulamentarmente obrigatório ser implementado, seja de facto implementado. Porque não é, obviamente, para o benefício de quem constrói ou do, do, do proprietário de imóvel, mas sim para o benefício de quem vai utilizar. É importante que a evangelização de quem o utiliza, por via das petroleidades com eficiência energética, da qualidade dos imóveis, etc., é importante, mas isso leva muito tempo. Se existirem técnicas mais pragmáticas, imediatas, estavam uma inclusivas, intrusivas, digamos assim ajudarão a que, de facto, as implementações que são obrigatórias, como os sistemas de, de, de monitorização e de, de automação, integrados na de automação dos imóveis, sejam, de facto, implementados, já que são obrigatórios, e alguém, uma terceira parte, faça essa avaliação. Isso funciona bem na área elétrica, funciona bem eh, no gás, por exemplo, no gás, portanto, nas, nas de gás dos imóveis, e também funcionaria bem nas telecomunicações, mas isso há alguns no tempo foi considerado como irrelevante. De facto, as telecomunicações ou infraestruturas de telecomunicações nos imóveis não têm implicações de vida, não matam ninguém se, se houver uma falha. Mas são importantes e como veem cada vez mais importantes, porque uma rede de telecomunicações quer seja usada para fins de comunicações propriamente, como a televisão ou a internet, mas pode ser para fins mais profissionais ou mais técnicos associados ao próprio imóvel, e se essas infraestruturas estiverem convenientemente construídas. E sim avaliadas, porque nem sempre são feitas da melhor maneira, porque são sempre para o próprio processo. Depois, quem se vai servir do imóvel ou dos seus serviços será mal servido de alguma forma. Outro aspecto que eu gostaria de referir, quando se fala, das redes, de rádio ou cabeladas, o aspecto crítico é, quando estamos a desenvolver um imóvel, sim, desenvolver infraestruturas previamente projetadas, como se faz para a área elétrica, cabeladas para todo tipo de suporte de outros serviços. Que não é, obviamente, o consumo de energia, no caso da automação dos imóveis é, ou com a parte de telecomunicações, sim, isso é importante. E quando se fala do rádio, o rádio deve ser usado ou na componente de mobilidade ou quando são adaptações de última hora, Eu não tem alternativa, para passar cabos de um ponto para o outro para fazer uma interligação entre um os dois equipamentos, passa o rádio. Mas é quase como a solução do último recurso. É flexível, mas tem um problema sempre de baixa resiliência e de intrusão. Por muito seguros que os sistemas de firewall sejam, há sempre, sempre forma de entrar. Sempre. Por, os protocolos de encriptação podem ser os melhores, mas terem tempo a quem está a tentar entrar, entra garantidamente. Num cabo, não entra facilmente. Tanto da parede, tanto um tubo, não é fácil fazer a intrusão na cablagem. A não ser no caso do hospital que referi há um bocado, que eventualmente alguém entrou num ponto de acesso que estava de acesso público e entrou por um cabo, provavelmente. Ou por rádio naquele local. Evitem rádio. Obrigado. Não sei se há mais algum comentário. Já há mais perguntas também? Bom, aquilo que eu gostaria de, de, de frisar e que já foi falado aqui há pouco, efetivamente, aquilo que nós vemos todos os dias no terreno, é, que nos parece que aqui um fator-chave diferenciador é efetivamente quem é que vai explorar o edifício. Eu acho que é aqui o ponto preponderante, porque efetivamente já foi abordada aqui a situação. Eu faço um investimento de um milhão de euros, eu amanhã vou vender o meu edifício por 1,2 dois, eu vou fazer sempre aquilo que foram os mínimos que são exigidos por lei, porque não sou eu que o vou explorar e, portanto, esse problema da exploração do edifício há de, há de ser para quem vai ocupar e para quem comprou o imóvel. Portanto, efetivamente, nós vemos isto. Na lei, efetivamente, as pessoas ou os, ou os donos de obra acabam por cumprir os mínimos dos mínimos, não há. Não há fiscalização, ou pouca aqui há, é muito reduzida, e o problema acaba sempre por passar para quem faz a exploração do edifício. Se a pessoa que, ou a entidade que irá fazer essa exploração participar de forma ativa durante a fase de concepção e construção, as coisas já são feitas de forma faseada e pensada, e portanto eu vou explorar o meu edifício, como já foi referido aqui, há 20, 30, 40 anos, o que, seja, o que quer que seja, e portanto já vou ter... Possivelmente, até sistemas que nós falávamos há pouco, da, da monitorização dos consumos de energia e dos equipamentos de produtores de energia, e portanto, ter aqui várias variáveis que me podem ajudar a perceber se os meus equipamentos efetivamente estão a, a funcionar como deveriam estar, e portanto, eu sendo uma parte interessada na exploração do, do imóvel dos respectivos equipamentos, portanto, também vou ser uma parte interessada em, em, em monitorizar esses consumos e essa produção. Acho que era. Digamos, este ponto que eu, que eu gostava de ressalvar na nossa apresentação, que efetivamente é a situação da manutenção e a situação do dimensionamento dos equipamentos que me parece um fator preponderante na, durante a fase de exploração mas, do, dos imóveis. Muito obrigado. Vamos passar à próxima pergunta. Eu se calhar sugiro se houver mais perguntas. fazemos já, já recebemos duas ou três perguntas e depois comentamos. De concordarem. Bom dia, meu nome é Nuno Silva, venho da Geoderma. Eu tenho uma pergunta para o Dr. Rui Carneiro. Uh, vi na, na apresentação que fez uma referência à interligação do KPNX com as smart grids. E se, se isso for uh, a interligação dos sistemas KPNX com as redes de distribuição de energia, se tiver conhecimento de algum caso específico que já tenha sido implementado cá em Portugal, uma vez que uh, falou aqui também dos prémios do KPNX, que, que faça referência, porque esse será certamente o desafio desta década nos sistemas de gestão técnica estarem interligados com a rede. Permitirem interligar os edifícios entre eles, mas não só entre eles, mas também com a rede de distribuição de energia para ter os tais tarifas variáveis para ir fora. Se for esse o sentido de, de da interligação do KPNX com o Smart Grid, se tiver alguma referência, eu agradecia que fizesse, por favor. Obrigado. Uh, mais alguma questão? Ok, então, Sabe até a comentar, nesse caso, o Dr. Rui. Bom, eu não sei se, se serei a pessoa mais indicada para falar sobre smart grid. Aqui nesta sala, seguramente não, não, não serei. Vamos lá ver. Eu, eu fiz aqui uma, uma apresentação muito genérica sobre as potencialidades do, do KPNX enquanto protocolo técnico. Evidentemente que em cada, em cada país, até fruto da, da, da própria regulamentação em cada mercado e fruto da intervenção dos vários players nesse mesmo mercado, as situações são uh, diferentes uh, e portanto uh, essa é uma primeira nota que gostava de lhe deixar, que é efetivamente em Portugal uh, a situação não está ainda uh, extraordinariamente desenvolvida e vamos ver o que é que aí vem. Aquilo que é importante dizer, como aliás outros aspectos que referi aqui uh, na, na apresentação KPNX, nem tudo aquilo de que eu falei aqui uh, em termos de possibilidades ou melhor, dito de outra forma, tudo aquilo que eu aqui referi é possível com o protocolo KPNX, não significa que todas as potencialidades em cada um desses vetores estejam a ser exploradas ao mesmo nível ou até na sua totalidade. Na maior parte dos casos, ou em grande parte dos casos, não estará e seguramente é também o caso das, das smart grids. O, o, o aspecto aqui eh, que me parece de, de, de salientar e que houve outros contributos também aqui do painel nas suas respectivas intervenções é de que nós devemos ter a capacidade de preparar os edifícios para aquilo que aí vem e aquilo que aí vem eh, e, e já agora dou-vos um, um exemplo prático daquilo que de algum modo é neste momento talvez a sociedade mais inteligente do mundo que é apenas um, um bairro. Em Helsínquia, numa zona que era uma zona de docas completamente degradada e que efetivamente a Câmara de Helsínquia resolveu aqui há uns anos criar um projeto de raiz para aquela zona e aquela zona tem vindo a ser recuperada. Eu já a visitei, portanto sei do que é que estou a falar. É no fundo todo um bairro construído de raiz e com uma regulamentação camarária que, no caso, na circunstância, obriga a que todos os edifícios públicos e privados e toda a infraestrutura seja compatível com o KPNX e gerida sob controle do KPNX. E, e, e é disso que estamos a falar. Portanto, nós quando estamos a, a, a falar daquilo que aí vem, podemos referir a smart grids, podemos referir a, a iluminação, podemos referir isto ou referir aquilo, mas o que aí vem é... é a enorme capacidade que no, no futuro próximo vai existir de interpenetração entre sistemas públicos e privados, quer ao nível do edifício, quer ao nível dos territórios, e que irão fazer inclusivamente a gestão não só gestão de, de, de cargas na, na rede elétrica num sentido e no outro, mas muito mais do que isso, informações sobre transportes, informações sobre segurança, informações sobre tudo e mais alguma coisa que queira, em que queira pensar. Emergência médica, etc. E quando nós começamos a pensar em edifícios e em territórios nessa perspectiva global e de plena integração, independentemente depois dos contributos, que agora podemos aqui discutir se o 5G vai dar mais ou menos contributo, se vai haver mais cabo ou menos cabo, se vai haver mais radiofrequência ou menos radiofrequência, o que aí vem e está a vir a uma velocidade impressionante é imenso e que levanta problemas também se. E desculpem voltar outra vez ao tema da segurança, mas que é um tema que me parece cada vez mais atual. Já foi aqui dado um exemplo concreto a propósito da questão enfim, de um cidadão na Alemanha que foi simpaticamente assassinado num hospital, recorrendo a uma intrusão numa rede, mas nós estamos a assistir a práticas de crime. Uh, através uh, das redes, das redes de comunicação e das redes elétricas, com uma dimensão que nunca, nunca enfrentámos antes. E uh, com dificuldades técnicas que são ainda uh, enormes. Uh, há N exemplos, N exemplos reportados de uh, ataques uh, a edifícios. Uh, por exemplo, uh, há, obviamente, e todos sabemos disso, ataques a sistemas uh, enfim, de dados, designadamente, ou de administração de dados, das mais diferentes, das mais diferentes uh, naturezas. Mesmo aqui em Portugal, mesmo aqui em Portugal, uh, nós do modo geral não temos a, a noção da quantidade de ataques que existem em Portugal e somos um país periférico, um país secundário, um país com, com uma série de limitações e com muito pouco interesse para uma série de coisas uh, à escala global. Não obstante, há e já houve edifícios tornados reféns pelos quais são pedidos resgates aqui em Portugal. Já houve intrusão em sistemas públicos e privados de grande dimensão. Enfim, empresas tão grandes como, por exemplo, a EDP é uma parte ativa deste, deste sistema de cibersegurança em que o país está envolvido. Isso vai envolver mais. E aqui. Cada um, a questão aqui central é que cada um dos edifícios, seja novo, seja renovado, vai ser, até por questões regulamentares, como aliás, muito bem foi, foi aqui frisado, vai, vai fazer parte de um elo de toda esta cadeia. Com maior ou menor profundidade, com maior ou com menor grau, todos os edifícios no futuro, num futuro longe, vão fazer parte desta realidade e vão estar interligados com sistemas públicos e sistemas privados. Isto levanta enormes desafios. E peço desculpa por me ter alongado um bocadinho, mas aproveitei também a ausência de perguntas para me alongar um bocadinho. Muito obrigado. Uh, Mais alguma questão da plateia? Uh, acho que ainda de... estamos praticamente em hora, não é? Previsto. Ok, Ana, por favor. É assim, eu não sei se um, as pessoas que estiveram aqui a fazer o painel da manhã têm mais alguma coisa para dizer, obviamente que se quiserem têm oportunidade porque nós estamos uh, perfeitamente dentro da hora, caso não tenham, uh, eu faço assim um, um espacinho pequenino a perguntar, Tem? Sim? Não? Alguém mais quer dizer alguma coisa? Não? Ok, pronto. Então, se não existe, uh, por parte das pessoas intervenientes no painel da manhã, mais nenhum comentário que queiram fazer, nós damos por encerrado este primeiro painel. Uh, dizemos às pessoas que podem ir almoçar e nós voltamos para o painel da tarde, para o último painel, uh, por volta das três horas. Ok? Bom almoço a todos e até já. Obrigada.